Renatinho, segura o alô, calor é alto hoje, hein? Alô! Porra, amigo. Não, quando vem amigo quando da vem vida amigo inteira, é, falha, né? é, amigo, é amigo, né? É amigo, amigo, é amigo é diferente. E amigo mesmo, né, amigo irmão? Amigo de décadas, sem, é, sem mas falar é, é, mas décadas. é um filho da puta, porque desde o início do podcast eu chamo ele e ele não vem. Eu tava esperando. Ficar ah, porra, obrigado, viu, irmão? <laughs> Porra. Tá Cara, porra, a gente teve até banda junto, um, durou uma semana, mas a gente. Foi uma onde? semana, foi uma semana. E eu fui, seu o de uma vez, mas você não, não, não quis ir no show. Eu de, mandei sub. Mandou subir sub em, car, em Carangola. Carangola. É por isso que você mandou subir. sub. São quantos anos, <laughs> mesmo, que a gente tá nessa, é, nessa hum, relação, assim, de ser na, amigo. No nada, no nada pessoal, foi 95, 96? 95. A gente se conheceu ali. Foi ali, foi, foi através ali. do Gugu. Foi. Foi porque eu nunca... Que... Eu não conseguia... Eu, ontem, quando, quando confirmou você, eu falei, cara, como que eu conheci o Renatinho? Aí eu fiquei pensando, não eu tipo, sumiu da minha memória. Sabe como foi? É, eu tava na, fazendo faculdade na PUC, levei um bom tempo pra me formar. né, Viajando <laughs> todo final de semana, foi brava. E uh, tinha um nada pessoal. Aqui é um nada pessoal. Eu, um nada pessoal, um nada pessoal. Aí tinha um nada pessoal que era... Tinha um cara que era o filho do Erasmo Carlos. Nada era pessoal. Aí, um amigo meu conhecia ele. Ah, pô, você quer, quer um CD? Eu falei, quero comprar um CD do Nada Pessoal. Aí, eu fui comprar um CD do Nada Pessoal na casa do, do filho Gugu. do Gugu, que era filho do Erasmo Carlos. E a casa era do Erasmo Carlos. Então, quando eu cheguei lá, às quatro da tarde, o, o ser humano tava dormindo. O Gugu ou o Erasmo? O Gugu, o Gugu. E eu entrei, o Xandinho, amigo nosso, que levou lá, me levou lá. Aí, <laughs> aí o, o Xandinho acordou o Gugu e falou. Esse cara aqui estuda comigo na PUC. Ele quer comprar um CD do Nada Pessoal. Aí o Gugu tava acordando às quatro da tarde. E aí eu comprei o CD do Nada Pessoal. Depois, eu e o Gugu, a gente virou... Né, amicíssimos pra né para a vida inteira, né. Pra vida inteira mesmo assim e eu comprei aquele CD uma parte daquele dinheiro foi para você inclusive pra daqui... mim é porque você era do Nada Pessoal ah, é. então <laughs> sabe se lá se chegou é, aí mas, é, <laughs> e você tava porque era aquele disco do Nada Pessoal que sim tinha... é o da, das carinhas é, e comecei a ir nos shows e, e, e enfim e eu já queria ir para música você já era músico eu queria ir para música então eu já Comecei a circular no Nada Pessoal, no Dread Lion, no bairro Rock Boys, no Medusa's Dread, no Acordabamba, no Teatro de Lona. Aquela, cena toda, com... da bar, Aquela né? cena toda da barra. Aquela cena toda da barra. E a gente começou a se trombar. Aliás, Renatinho, empresário hoje, aliás, com planos de mudança para os Estados Unidos, pois né? É. Mas a gente vai falar sobre tudo isso. Querido, tua relação com a música, eu te conheço, você é apaixonado vai, vai. por música, mas um baterista ali que eu só fui saber depois também. Como que é a tua relação, assim, o início da música? Primeiro momento com ela, que você se lembre? Eu acho que foi quando minha mãe comprou o primeiro aparelho de CD, CD player. E era as quatro estações de Vivaldi. E é, foi a primeira vez que eu possivelmente dei, apertei um botão para alguma coisa. E eles tinham os vinis todos. De eles Roberto, amavam música. Amavam. Minha mãe até hoje. É, o... Minha primeira imagem de um vinil era o disco do Roberto, que ele está dentro de um helicóptero, não esqueci o nome. Essa é a minha, é minha primeira imagem, eu não gostava ainda naquela época, mas aquilo com certeza já mexia comigo. E música clássica, Vivaldi, por exemplo, é, eu também não era uma coisa, mas são memórias... Que ficaram até hoje, memórias Efetivas. Tocava Aqui, muito na tua casa, Vivaldi? Tocava. Minha mãe, minha mãe gostava muito de Vivaldi e gostava muito de, de, de Roberto mais do que Erasmo, porque na época ainda não. A, a gente não conhecia o Erasmo, então não tinha essa relação. O Roberto era o Roberto, e o Erasmo a gente ainda não, não absorvia tanto quanto a gente passou a absorver depois de conhecer a, aquela figura única, né? Assim. E. Comecei a ouvir muita música brasileira, principalmente Paralamas. Paralamas foi a, a, minha, a minha escola na, é, como músico, como um cara que queria tocar é, bateria. Barone era uma, uma referência gigantesca. Tocava e, assim também? E, tocava, tentava tocar assim, e tocava nas panelas e fazia toda aquela história clichê de baterista mesmo. E até o dia que minha mãe falou: Eu acho que você gosta desse, desse negócio aí. Então eu vou te dar um tarol de escola de samba e ela me deu um tarol de escola de samba que era a música perplexo dos Paralamas que é o do disco Big Bang eu acho você não soube explicar e era só no, era só na caixa era só Quantos anos você tinha Renatinho? é acho que 12 né Puba, 12 ou 13 um assim. inferno você com essa um porra e era só um tarol de escola de samba num tripé não tinha mais nada e eu ficava o dia inteiro tocando para para só isso ela viu que eu gostava de, desse negócio mesmo e aí ela me deu uma bateria uma golpe muito ruim, pratos horrorosos assim e tal e eu comecei a fazer aula e toquei Lanterna dos Afogados, também é do mesmo disco e aí a memória afetiva pula pro meu avô quando me viu tocando Lanterna dos Afogados e chorou aí eu falei, rapaz, esse negócio emociona os outros mesmo pai de quem? da tua mãe do teu pai? pai do meu pai meu pai e minha mãe moravam morava em Curitiba. Eu falei, esse negócio emociona mesmo. Eu vou eu vou continuar fazendo isso. E aí eu comecei a ouvir muito rock. E muito rock internacional. E uh, eu tinha um primo meu do interior de São Paulo, que tinha uma banda curva de Legião Urbana, oficial do Legião, autorizada pelo Legião. E ele me deu um disco do Iron Maiden, o Summer in Time. E aí eu pirei de vez também tu ficou metalero por um tempo fiquei metalheiro por um tempo com Iron Maiden com White Snake com o CDC e tal e tal mas é, é muito para-lamas muito titãs também é, e isso né foi é, me despertou a vontade de ser músico eu falei eu quero ser músico eu vou fazer esse negócio aí minha mãe insistiu vai fazer faculdade de música Fazer faculdade, você gosta ah, desse sim. negócio? Eu falei, você tá maluco? Ninguém faz faculdade de música, mas não vou, vou fazer uma faculdade normal aí, direito, administração e tal. Fui fazer administração, Ou mas eu ao contrário de qualquer casa, né? Cara, ela realmente incentivou minha mãe. Foi assim: ela, ela é enfermeira, né? Cuida dos outros desde sempre e para ela é importante você ser feliz do que você faz. E eu via isso dentro de casa com ela assim. E ela queria que eu, que eu fizesse, que eu seguisse música enfim e, e, e começou dessa maneira entendeu assim, em, em 1986 88 89 eu tô 46 agora é, tem diferença de três anos é, é, é. tem diferença diferença três anos que naquela época não era muito porque como você você já estava na cena você já tocava e eu queria estar tá naquela cena e, de, e da bateria eu precisava conhecer pessoas para montar uma banda para fazer uma banda e aí eu comecei a, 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 a Aí, no Circo Voador, montar a bateria do João Viana, do Medusas. E aí eu conheci o Baia. E aí eu ia montar a, a guitarra do Baia, o violão do Bay Rock Boys, do Chilon, do Dread Lion. E, no momento eu tava circulando com toda a cena carioca ali de Circo Voador, de, de Fundição Progresso, de Mistura Fina. Você ia meio de no hipódromo. amor mesmo, do brother. É, no começo eu fui no amor, depois eu comecei a ganhar 50, 50 cruzeiro assim. E aí, eu falei, porra, além de fazer esse negócio, além de tu ir, tu ainda ganha um troco. E que 50 cruzeiro a é, 90? A era. moeda eu não lembro certo, né? Que a gente já mudou tanto de moeda, mas. <laughs> mas aí eu falei, tá ficando cada vez mais legal esse negócio, né? Assim. E um, demorei muito pra montar uma banda mesmo. Assim. Eu não, nunca fui um baterista bom, excepcional, assim. Então eu demorei muito e é, uma das primeiras bandas que eu tive foi com, com amigos nossos, inclusive, né? Daniel. Com o Dani. Tendler. Qual era o nome eu, daquela parada? Mano Velho. Mano Velho. Era eu, o, Dan, o Dani, que é um baita de letrista. Pedraza. Pedraza, Gustavo Pedraza na guitarra, Alexandre de Marino no baixo e o. É, e o Marcos Tendler, Lucaco, na guitarra também. Era uma banda aqui de rock, de protesto. Eu nunca fui muito ligado em. Em, em letras, eu demorava para ver a letra da música. Então, os meus discos, tinha sempre assim, solo do slash, sei lá, solo do hit Sambora, mas a, a letra, letra eu nunca testava, demorava para prestar atenção. E o Dani vinha sempre com as letras elaboradas dele, assim, e eu, eu demorava para entender muitas letras dele, e assim, sabe? Então, foi. É, demorava. E tem até um. um, um um caso curioso que eu tinha que fazer um refrão junto com ele, cantar Freud o caralho, uma coisa assim e tal. Eu falei, para que isso? Qual a necessidade de você fazer isso daí? <laughs> você não entende? Porque você não escreve, você só fica tocando, se esmurrando essa bateria aí, não que não sei o que. Enfim, estava ensaiando no chão. Você não de entende, é muito boa. Eu né? as baquetas nele, assim, ele fechou a porta na hora e pegou, cravou na, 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 na parede do do estúdio. Aí eu demorava pra essa, pra essa Não assim, imagina você tacando a mas, mas sério? Pois é, eu também, sério, sério, eu tava revoltado assim. né para que fala falar fraude o cara? Qual o sentido de falar fraude o caralho assim, porra, agredindo aí, já tudo protesto aí. Porra, né? faz um protesto direito, entendeu? Mas fraude o caralho. Assim. É, a banda era meio punk. Eu lembro do primeiro show de vocês no é. Podre que eu fui. O Daniel todo maquiado, né? Eu falei, porra, essa parada, eu achei maneiro. Eu lembro, o Gugu achou uma merda. E eu achei maneiro exatamente o Google achava uma merda é eu achei, achei maneiro que eu achei a letra maneira eu entendi que, que era que, a letra. Que ele, e ele era interessante no palco foi, foi foi numa época também com uma influência da, da Cássia olha só que ele começou a se maquiar também a Cássia fazia um show do ao vivo do hum, Cazuza. com dois não um, já era um outro eram um do Cazuza, uma banda potente e ela pintava um negócio aqui. O Dani começou a fazer essa pintura igualzinha a Cássia também. Depois ele vai escrever aqui embaixo dizendo para dizer é, se, se ele foi se se ele, se confirma ele confirma ou não, não essa informação. Se ele lembra ou não. Também tem isso. <risos> também. <risos> também tem isso, né? <laughs> eu não sei como que eu fui parar nessa história, mas eu lembro que quando a banda acaba em São Paulo e eu volto pro Rio, eu vou ensaiar com vocês ou gravar com vocês um negócio da Valda em Jacarepaguá. Foi lá a confusão da baqueta, mas não foi, você não tava. Eu chego então, só para gravar a música. É. É. É, eu também não lembro. É, eu lembro, eu lembro. Mas nesse... você tava em São Paulo morando com o cara com o Ezequiel. Cara Ezequiel é. aí eu volto pro Rio de vez. E aí vocês me chamam, eu adorava todo mundo. Falava, ah, vou lá. Eu acho que o baixista, o Alexandre, saiu pra faculdade alguma coisa, mas eu não lembro qual como é que foi a conexão. Se fui eu que fiz a conexão, com você. Eu com... lembro que a gente fez uns ensaios uh, nesse lugar, lugar depois gravou. É. É época eu e o Gugu meio a gente meio afastada, aquela coisa de fim de banco, o Gugu em São Paulo ficou um inferno. Nossa. Pô, porque ele detestava imagina. São Paulo, bicho. Como que pode alguém detestar um lugar, né? <laughs> e eu sou adaptável, então assim, eu tava eu feliz em São Paulo. Comecei a ficar infeliz porque. Era um projeto de que tinha tudo para dar certo. Foi um baita projeto e um investimento gigante de vocês assim, também, e né? E aí em São Paulo, coisas. Hebe, não sei que que, Xuxa, Carla Pérez, Raul Gil, tipo, rodando pra caralho com ônibus. Feiticeira. Pô, lembra da feiticeira? da feiticeira, né? Aí, cara, a, a Spotlight quebra, porque a Jovem Pan. Para de fazer a, aquele disco junto com a Spotlight, que era o uhum, lance. Uhum. Aí os caras saem de, de um lugar, vão pra Brigade Luiz Antônio, o um negócio tudo meio nas ruínas, assim, meio começando. Aí os caras começam a demitir todo mundo. E aí lá em casa era um negócio que eu acordava às sete para malhar, essa vida saudável. Eu chegava e acordava às sete pra malhar, eles estavam jogando acho que truco. Tipo, a madrugada inteira <laughs> jogando truco de <risos> cerveja. <risos> e cara, e um, e um caos porque assim, banda né aí eu mesmo o, já, já meio puto com o Gui porque o Gui entrava no quarto dele e pegava cerveja que ele levou um frigobar cara, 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 cara nosso amigo né? era uma figuraça Carlão, é o Carlão, Gui Gui, Cadu, o Gu, eu, é Cadu. E eles se implicavam. Aí o Gui ficava lendo o dia inteiro bebendo cerveja, fio filho, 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 porra, filho, não sei que E tocando Santana pra caralho. o Cadu cara. tocava muito Santana, né? Muito, aí cara. tinha que tocar uma outra onda. E cara. tem um momento que o Cesseu Valença, Ceceu. resolve ser da banda. Chega ele lá. Ele resolve. Ele resolve, liga pro Gugu, pro Cadu e aí era o seguinte, ele ia bancar um lance, e aí ele ia os caras iam dormir Não sei lá, onde, o CC ia ficar no quarto do Cadu e do Gui. E ele é para GIT e vou estudar, vou virar. Aí ele dura acho que dois dias. Aí ele vira e fala: Não vou mais, não. Meu pai vai me tirar tudo. <laughs> e volta, porque é as coisas muito surreais naquele apartamento de São Paulo, cara. Você não foi lá visitar a gente, não? Eu acho que foi. Acho eu que você foi, Porque cara. eu lembro do, do Cadu tocando Santana. Aí o Biguli vai morar Bigoli. com a gente em algum momento. Imagina essa casa, cara. Biguli, que tá no monobloco até hoje, eu acho, né? E a gente num prédio assim, que ele era um prédio comportado. Então os caras jogavam na época, não era nem Playstation, cara, era um videogame que tinha um futebol já, mas era bem rudimentar. E ele jogava aquilo o dia inteiro e brigava. Isso já é 2000, né? Não 2001. Não, acho nove, coisa. não, 98. 98, 98. Eu sei porque o Gugu, eu lembro que um dia, cara, eu acordo pra ir malhar e ele tava chorando. Eu falei: o que foi, Gugu? Ele tinha ganho. O, o, o joguinho lá, ele tinha chegado na final da Copa do Mundo, a final, jogando contra o computador, né? Bem coisa dele mesmo, né? Cara, tipo, ele chorando. Isso assim, ele ganhava Eu o que você tá chorando? Eu falei, eu Tu jogava de verdade, sim, né? Sim, sim, jogava de verdade. Como se ele, fosse. É, depois ele, ele ficou jogando muito tempo futebol também, na casa dele lá, ia para lá, ficava jogando. Meu irmão. Meu, é, meu que galera. saudade desse. Você moleque. falou em 98, e aí, 98, foi. Quando eu comecei a trabalhar com um artista grande pela primeira vez. Você chega a participar daquela tour do Dread Lion? porque quando a gente está em São Paulo, o Dread assina com a Sony. Sim, sim. E aí a coisa dá uma crescida com chuva. Você tá nessa tour? Estou tô, tô nessa tour. O foi uma das bandas que eu mais trabalhei. Eu era eu road, era né? Eu comecei de road mesmo, né? E a gente ia é, de ônibus descendo, fazendo show em tudo que é lugar. E uma, teve uma turnê muito grande com o Tribo de Diá também. Teve Dread Lion e tribo de Dial no mesmo momento, cara. Era muito bacana, porque era um regzão assim, tribo de Dia é uma referência do reggae, né? Isso foi em 98. E o empresário do, do Dread Lion era o Ronaldo Villas. Assim, e a Cássia Eller. É, ele foi trabalhar com a Cássia Eller também, o Ronaldo. E aí ele me chamou para trabalhar. E aí eu fui. Foi o primeiro artista grande, assim, que eu. Foi a primeira vez que eu. Que eu comecei a, a viajar o Brasil inteiro. assim. Foi com a Cássia em 98. É, antes do acústico. A Acústico foi em 2001. Mas em 98 ela tinha um projeto chamado Quadrúpede, que era um, um projeto acústico, que era a Cássia Lanlan fazendo é, carrão e tal, assim. Eu, eu, não tinha bateria, eu acho. E era uma coisa assim: de uma de uma tentar a, a dar uma alavancada na Cássia com um show que pudesse rodar, um show enxuto, vamos dizer assim. E aí. Eu saí, do, do, meio que abandonei, porque nessa época do Dreadline, era o Baia, Medusas, é, Cabeça de Negro, era muita banda ali que a gente tava, que eu tava envolvido. E como eu queria estar tá no meio dessa galera, eu me virava pra fazer show com eles, de road, viajando de road. Entendendo como é que é um show, o que, que você tem que fazer, né? como é que é uma, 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 uma montagem de palco, como é que é um horário, como é que é um setup, enfim, tudo isso. Fui pra Cássia em 98. E aí eu peguei gosto pelo negócio mesmo. Porque você, você começa a viajar, você começa a viajar pelo país, você começa a ganhar dinheiro para fazer isso, assim. Cara, eu ganhava mais dinheiro do que meus amigos que estavam fazendo estágio já. É, o, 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 o contra disso foi que eu demorei demais para me formar na, na PUC. Né? Você fez o que Porque na eu PUC? comecei com tecnologia e processamento de dados, que eu achava que era mexer em computador, aquelas coisas que, completamente equivocado você com 17, 18 anos escolher um negócio. Enfim, não era nada do que eu pensava. Atrasei mais meio ano, fui para administração de empresas, me formei, gostei, me deu uma noção bacana, mas demorei muito tempo por causa das viagens. E foi com a Cássia em 98. Foi a primeira vez que eu comecei a viajar o, o, o país todo eu ia como road. Como que foi essa turnê aí, primeira com a Cássia? É, essa foi ainda... A Cássia não era a Cássia ainda, né? A Cássia era... A, a Cássia era a Cássia, né? Ela tinha o lugar dela ali, mas ela não era a Cássia de 2000, de três anos depois, né? É, foi legal. É, é, pessoalmente, foi uma descoberta do que, que é, é uma vida na estrada... De uma gig desse tamanho, assim, né? Com seus, todos os seus perrengues, né? E toda, tu, tudo que envolve uma, uma vida na estrada, né? Você começou e, a ficar mais atento do que normalmente um road ficaria? Por estar estudando administração e olhar certeza, e falar assim... Você estava atento, eu, né? Eu acho que ter feito administração ou ter feito é, alguma é, graduação, alguma, algum... não digo uma graduação, mas algum curso, alguma coisa que te... Te dê uma visão além do que está só ali, é, é muito bacana. E me deu, né, a administração de empresas me deu o uh, um know-how para gerir a empresa que depois eu fui montar né, também. Né? Então, assim foi ótimo. E como eu gosto, sempre gostei, eu pegava os discos, eu pegava. A parte do backstage era sempre uma atração à parte. Então, naquela época não tinha tantas imagens de backstage, né? Você não tinha acesso qual equipamento que esse cara usa, qual como é que monta isso, qual é a mesa de som, né? Enfim. E, e, mas eu sempre fui um cara que ficava buscando, ficava atrás dessas coisas assim. E essa turnê da Cássia foi a primeira. Depois a Cássia gravou um outro disco e depois em, dois, em 2001 foi quando, em 2000, foi quando a Cássia gravou o, o Com Você, Meu Mundo Ficaria Completo, com a, com a obra do Nando toda. Em 2001 foi o. o Ali acústico. uma explosão, né? Aí começou, aí, aí começou a, a, a. ficou realmente sério, porque, porque ela, ela ficou gigante, né? Era universal, se eu não me engano, também. É, que os ensaios o Rock in Rio foram no estúdio da Universal, né? Érico Veríssimo, eu lembro disso. E aí a gente começou a rodar é, brabo. E era show de quinta-domingo. Avião pra tudo que é lado, ônibus pra tudo que é lado e tal. E, um, aí começa, você já ganhava mais do que todos os seus amigos. Quase. Eu já ganhava, aí com certeza já. Quantos shows por mês dessa época vocês estavam fazendo, cara? Uh, essa tour da uh, uh, Cássia, uh, não sei se é porque ela se foi tão cedo, mas é um momento mágico de um artista, né? É. A gente não sabe se ela teria outro momento tão mágico como aquele. É e todos os amigos que a gente tem em comum que estavam nessa gig dizem que essa gig foi mágica não só a turnê foi mágica mas a, a parte as internas daquela turnê mágica também era mágica porque às vezes isso não acontece né é. de ser um grupo de amigos e aquilo ser uma família mesmo me fala um pouco desse processo ele quando eu entrei ele já, ele já, ele já tinha já eles já tinham um núcleo deles né então é assim entrou uma pessoa uma pessoa de fora, né, tava precisando de um, acho que de um road de, de bateria também, de guitarra e tal, eu fui, eu entrei meio que para atender isso, porque ter feito o Dread Lion, baia, medusas, eu era o único road assim, em muitas situações, eu era o único, então eu tinha que entender um mínimo de teclado, de baixo, de bateria, de guitarra, de voz, para poder deixar tudo pronto para os oito. E isso me deu uma base para poder Entrar para a Cássia sendo o único rode do negócio dali, assim, sabe? Você como o único rode? Entrei como único, porque o quadrúpede era um rode só, porque era muito enxuto. Depois não. Quando a gente foi pro acústico, quando gravou o acústico e a gente foi pra estrada com o acústico, eram três roads, porque eram. Eu acho que eu cuidava de 14 violões, porque eram os violões da Cássia e do Walter Vilaça, também. Aí tinha um outro rode para instrumentos de percussão, bateria, percussão. Tinha um outro rode para baixo e. E teclado e no acústico na gravação, acusco, você tava, tá, não? A, a gravação não tava, tinha, uma, tinha um, uma viagem marcada, marcou a gravação. Foi assim, daqueles momentos que, igual quando meu filho nasceu, que eu não queria que tivesse acontecido, eu tava viajando também. Meu filho, e filho a, é, depois eu, a gente vai chegar lá, mas eu, a com a, a gravação do acústico da Cássia eu não tava, e isso, mas enfim, a turnê começou logo depois se eu não me engano foram 110 shows assim no intervalo de nove meses uma coisa assim nove dez meses que era ah, muito, era, show, muito né? era a gente ia ficava para nordeste fazia quatro shows ficava no nordeste fazia mais quatro shows eu tenho uma camisa que ela atrás dela começa em Salvador e termina em Salvador a gente fez Salvador subiu todo o nordeste todo o norte até o rio até a Acre é, Rio Branco no Acre e voltou para Salvador isso durou três semanas sei lá quatro semanas não é o tipo de coisa que acontece mais hoje em dia, né? Antigamente era era era, era, era mais assim, sabe? Você vai para o sul e você fica no sul e tem agenda de rádio, tem não sei o que, tal, e tal. Hoje mudou talvez um pouquinho até pela tecnologia também de você não precisar do artista em loco no estúdio, talvez, né? Mandar uma chamada, alguma coisa assim. Mas naquela época foi a primeira vez que eu vivi uma turnê é, nacional mesmo, assim, gigante como a da caça que culminou com, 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 até com o Rock in Rio também, né? E, e, enfim, foi... E, e, e todo mundo que tava lá dentro, João Viana, Fernando Nunes, Walter Vilaça, Lanlan, Lan, a Tamima Brasil na percussão, Francisco Chagas no teclado, Aurélio no Aurelio. monitor, Martal no PA, e Nelcinho na luz, Cadu de Rode e Marcelão de Rode também éramos três olds, era uma família o primeiro ensaio o primeiro show da turnê do acústico ninguém sabia usar earphone ninguém sabia usar é, ninguém entendia quando fugia uma frequência de um pack, de um guitar a passagem de som durou oito horas só a passagem de som porque ninguém sabia fazer as coisas direto com o equipamento que a gente estava viajando que a gente alocou um equipamento foi a primeira vez também que, eu, que a gente locou que eu viajei com equipamento exclusivo para a estrada. É, deu um upgrade na turnê. É. Então aquele equipamento saiu, ele saiu do, do galpão da empresa, chegou para gente, a gente setou aquele equipamento todo, e o equipamento foi pra estrada com a gente até o final da turnê. Foi a primeira vez que aconteceu isso. Só que a primeira vez, <laughs> para você deixar aquilo tudo funcionando, ninguém sabia usar. Né? Então era, era, foi uma confusão assim técnica, incrível, mais um aprendizado, né? aquilo lá. E o convívio. Não é fácil mesmo você conviver com quase 20 pessoas na estrada. Você fica muito mais tempo com Nem eles. todo hotel é incrível, nem né? todo hotel é incrível, nem todo voo sai na hora, nem todo nem todo ônibus reclina a poltrona e você tá, tá há três dias fazendo show e aí você no quarto dia você tá doido para pegar um ônibus voltar e para e a, a poltrona não reclina, ou então tem barata, ou então, assim, os perrengues da estrada, né? Mas foi a primeira vez, foi a primeira vez que eu vi o, os prós, os contras, e como é a, a, a vida on the road mesmo, entendeu? Foi, foi, foi essa, essa turnê da Cássia. Até a E você quando ficava, eu vou te fazer de novo a pergunta, porque eu acho importante. É, porque a gente vê um monte de músicos e engenheiros de som e roadies que passam a vida fazendo a mesma coisa e não ficam atentos a mais nada no entorno. E eu acho fora a tua história, né? Então. Você continuava observando. Eu Você tinha uma pretensão de falar assim, cara, eu quero entender essa máquina como que ela funciona para um dia eu estar tá num outro lugar eu, dentro dessa engrenagem. Para mim sempre foi um degrau, né? Na verdade, assim, é, ter começado de hold é, é, era um degrau, era um degrau para poder estar dentro da de onde vocês já estavam, né? E é, depois é, ser hold da Cássia era mais um degrau e esse foi um dos últimos, assim, que eu precisei. Pra me tocar, que realmente eu queria aquilo da vida, né? Foi ali que você se foi toca ali, aqui. Foi ali. E eu sempre atento. Então, por exemplo, eu tava preocupado com os violões que eu tinha que cuidar. Mas eu tocava bateria já. Então, se precisasse, eu resolvia alguma situação da bateria, por exemplo. E o curioso era que eu gostava de ficar com o Aurélio. Muito. Então, o meu set, setup todo, ficava do lado do Aurélio. E aí eu comecei a implementar umas coisas que eu vi os gringos usando, né? É, que era uma, uma caixinha e-box você, pra você trocar um violão pro outro, um pré-amp, que você mesmo... Que eu mexia, ela não precisava mexer. Porque a Cássia não queria mexer com nada. A hora que eu botei um afinador lá e falei... Aí você aperta isso daqui, ela falou... Não vou fazer isso não, velho. Aí eu falei... Não, você aperta só pra você conferir a afinação. Não vou fazer não, velho. Você faz e, e me dá lá, mas eu não quero entrar no palco toda hora. Era uma preocupação minha não entrar no palco toda hora. Isso quando você... Assiste o Talking Heads, aquele documentário, do filme do Talking Heads, que eles vão montando. Você já viu esse? Não. Esse Stop Makes Sense. Não. Eles vão, é um teatro vazio. O David Byrne pega o violão, bota o violão no no palco e começa a tocar. Quando ele começa a tocar, entra um Rhodes empurrando um praticável com uma bateria, um outro com um teclado. O palco ele vai se montando durante o show. O palco está pronto na penúltima música do show. Quando baixam as cortinas, quando tá tudo pronto ali. A, na última música, vai tudo saindo de novo. Só fica o, o David Byrne com o amplificador e a guitarrinha dele. Como você monta e você desmonta um show. Ele fez isso e gravou. É maravilhoso. Stop makes Sense, Talking Heads. E aí eu ficava do lado... Voltando, eu ficava do lado do Aurélio com os violões todos. E eu ficava andando para aquela mesa. Mesa naquela época era, era uma mesa, era mesa analógica. Era uma matriz. Não tinha como salvar a cena de show. Porra, é, enfim, né? não sei exatamente se você não conseguia salvar, se talvez você conseguisse salvar alguma coisa, mas ela era uma matriz. O canal tá aqui, a via do músico tá aqui, a equalização tá aqui, né? Equalização, imagina. Eu tô falando de uma maneira simples, operacional. para fazer isso tem que ter ouvido, né? Eu não tinha ouvido, não era isso que eu tô dizendo. Eu tô dizendo que eu sabia a, como é que ela funcionava ali o negócio. O que aconteceu em GQE? Aurélio passou mal. O ele passou mal, eu montei os violões todos, o Aurélio olhou para mim e falou assim, não consigo ficar, tava branco, mais branco ainda do que ele já é. Saiu correndo, eu fiquei na mesa. Quando eu tô, eu tô na mesa, era uma, se eu não me engano, uma SM-20, toda analógica com o, o canal aqui, as vias aqui, eu não mexia nas, regula nas, nas equalizações. Mas pelo menos eu você não sabia, sabia mandar. E era isso que precisava ser feito naquela hora. Então eu tava lá quando eu tô assim... Eles me voltiam a casa, olha, pro lado tomou susto, eu falei assim, vamos nessa, velho, vamos nessa. E não, não é assim, um, um muito seguro né? Um show em G que é, olha só isso. Era aquilo, ela ia tirar o violão de 6, entrar com o violão de 12, multa o violão de 6, abre o violão de 12 e tal, porque eu tinha visto o Aurélio fazer aquilo. E eu... É, não é que eu queria... É, é, eu não tava afim de fazer aquilo, não era. não era A minha ambição não era essa. É, não era a minha vontade. Mas eu sabia fazer se precisasse, precisou. Aí eu fiz. Então eu já, tinha hold, eu já tinha feito o hold, aí já tinha feito o sonzinho ali. A, a parte administrativa você ficava olhando, não, observando, não. não. Não, ainda não. Eu, eu, já, eu já tava na PUC, mas eu ainda não fazia isso porque. Minto, eu já fazia isso porque o Ronaldo me chamou para estagiar no escritório dele. E aí, eu fui estagiar no escritório dele. Então, eu estagiava lá de segunda a quinta e ia para o aeroporto e fazia faculdade. Então, eu estagiava segunda, terça quarta de manhã. Segunda, terça e quarta fazia, eu ia para PUC. Quinta-feira eu ia para o escritório ou para o aeroporto direto. Então, eu lembrei disso. E que era, que era o escritório do Ronaldo Vilas e do Felipe Casqueira, no. Jardim Botânico... Então eu já... Eu, eu comecei a entender... Na verdade... Uma parte da produção... Os horários... Os voos... Como é que era... Como é que era aquela... Aquela logística... Aí vem... A, vem também um outro ponto-chave... Quando a Cássia morre... Né? Quando a Cássia morre... Eu... Fiquei seis meses... Assim... Eu queria ficar mais tempo... Mas eu falei... Não, que baque... Que baque pra todo mundo... Né? E, e eu tava na hora... Eu fui primeiro a receber a notícia... E fui, fui quem é, deu a notícia para o Walter, para o Valtinho e para Fernando, que eram os mais antigos, os melhores amigos dela, lá em Laranjeiras. Foi um baque muito grande, né? Ninguém esperava aquilo. A gente vindo de uma turnê maravilhosa, todo mundo é, é, feliz. O clima era maravilhoso. Eu não lembro de uma briga, de uma briga assim, uma coisa é, é feia, uma coisa. Que, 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 que deixasse sequela, deixasse marcas assim, né? Cássia, um amor de pessoa, sempre. Ela era. Mesmo camarim, mesmo hotel, mesma van, mesmo avião, não tinha jato, era, era mesmo restaurante com a gente, mesma casa de um amigo que chama numa cidade pra gente ir pra lá, depois fazer churrasco, todo mundo vai. Era uma figura. É, única ímpar assim é, é rola uma rola rola uma sauda todo mundo que passou por ali você passa pelos lugares e é claro que né fica ali uma um, uma saudadezinha um pontinho, lá ficou, lá ficou uma coisa muito maior né assim para todo mundo que estava ali então a morte dela foi um baque gigante um baque, um baque violento ela morreu dia 20, dia 29 de dezembro semana que vem até de 2001 eu fiquei seis meses sem fazer nada. Falei, não vou trabalhar com outro artista. Não vou viajar mais. Bateu forte, assim. Bateu sim, muito né? forte. Eu peguei um, um, um dinheirinho que eu tinha e abrir um estúdio na Barra. Continuei com a música. Ah, eu lembro desse momento. Eu lembro. Então. Eu do Hold, do Hold. Que eu era com, ali com fazer Era teu sócio mesmo? Era o Pedraza. Pedraza. Era o Pedraza. Eu chamei ele. A gente já tocava junto, se eu não me engano, né? Aí a gente construiu, montou um estúdio. Fez todo o tratamento também. A, a ideia do estúdio era fazer gravação, óbvio. A gente pagou um doler, sumiu o dinheiro. O não chegou nunca. <laughs> Isso aí eu, não, eu não tinha dinheiro sobrando, cara. Como é que eu não roubaram assim. vocês? É, é. A gente fez dois andares no estúdio. Um era pra gravação, o outro era pra ensaio, edição. Alguma coisa assim. Alguém. É. Deram a volta em você. Deram a volta no ProTuz. Mas era alguém da galera Imagina da música. Quanto não? era o naquela época, em 2002? Era alguém da galera da música? Não, não. Não, não. É, eu não faço a mínima ideia, mas quanto era um em 2002, né? Era muito era dinheiro. 2002, era muito dinheiro. Outro baque ali, né? E, e a gente ficou com o estúdio como ensaio só. Né? Não tinha condição de, de, de pagar outro ProTuz de fazer tudo de novo. Dei um gás na faculdade, isso foi bom também, né? imagina, oito meses, não é oito, nove meses sem viajar, dei um gás na faculdade. É, Convive na estrada, você vai fazendo network, começa a conhecer as pessoas, me convidaram para fazer Engenheiros do Havaí, road no Engenheiros do Havaí, em 2002. Em 2002, é. Caí na estrada com Engenheiros, que é uma banda que não, não para, né? Toca mesmo, assim, é, toca tanto no nas maiores casas de show, né? tocava na época que era Engenheiros, né? Agora é o, é o Humberto sozinho. É uma religião aqui. É uma né? religião, né? Falavam muito é. É, legião urbana, Luiz Hermano, Engenheiros do Havaí né? Tinha um pouco dessa trinca, assim, difícil, né? Difícil comparar, eu acho. Não, não, total, com engenheiros, né? total, e são, e são, são. Mas tem épocas diferentes, são épocas diferentes. Mas é eu quando eu entrei no Engenheiros, a gente viajava muito de ônibus, né? O Humberto, é um, ele gosta, ele gosta de viajar de ônibus. É ele, estradeiro, ele, ele, mesmo. É estradeiro mesmo. Estradeiro mesmo. E a, quando a gente começou a viajar, que eu comecei a entender o que tinham me dito da religião mesmo, assim, né? De você chegar no interior de, de Minas às quatro da manhã e tem fã na porta do hotel, assim. Coisa que eu eu, eu vi um pouco com a Cássia, porque a Cássia, ela, ela, né, ela, ela, ela ficou... Ela tava num momento muito bom, mas todos os outros artistas que eu trabalhei, que a gente vai falar aqui também, eu nunca vi um assédio e uma... Uma, um engajamento palavra da moda engajamento e uma devoção como engenheiros foi né? o único show que eu fui dez vezes no mesmo eu, você foi dez vezes É no isso. mesmo foi, quando então, eu era moleque na, na mesma turnê vamos na dizer mesma, assim não na mesma temporada do canecão é os e-mails que a gente que a gente recebe é tudo é uma é uma é uma, uma troca uma identificação muito bacana do, da obra que ele faz que, que eles fizeram que ele faz ainda com os fãs e ali que eu percebi o que que é realmente esse negócio de de você ser fã de alguém e eu já tinha os meus sempre os, os meus eram sempre os gringos assim sempre uma coisa mais, mais lá para fora assim tirando Barone era óbvio Barone e paralamas de uma maneira geral sempre foi uma coisa assim para mim e aí é, é, caí na estrada com engenheiros é, nessa em 2002 eu fui fazer o Nação Zumbi e Anastácia. O Ronaldo e o Felipe, que eram empresários da Cássia, se tornaram empresários do Nação e do Tia Anastácia também. E Nação na no Recife tinha Anastácia em Minas. E eu no Engenheiros, em Porto Alegre. Então, <laughs> Porto Alegre, Recife... E você nas três gigs. e Minas. Eu fazendo as três gigs Ainda assim, como hold. Ainda como hold. E... No, no, no Nação, não. No Nação e no Tia Anastácia, eu já fui como diretor de palco. Então eu já. foi O último hold que eu fiz foi em Engenheiros, em 2002. Quando eu fui fazer Nação e Tia Anastácia, aí eu já. Como eu já estava muito atenta nessa parte de palco, gerador, som, luz, grid, essa parte da estrutura para você entregar um show. Quando eu entrei para Tia Anastácia para Nação Zumbi, eu já fui como diretor de palco. Meu primeiro, meu primeiro, crachazinho, diretor de palco, stage, stage manager, alguma coisa assim ali. E com, com, com as duas bandas eu tive experiências completamente diferentes, né? O Nação uma, é, já sem o Chico, né? O Chico já, já tinha morrido. Nação uma uma ao Nação no Nordeste assim muito grande, muito respeitado, né? Assim, uma banda que que tem uma obra que para mim é uma das maiores obras, assim. eu sou apaixonada por Nação, com Chico e sem Chico, eu acho que é, eles conseguiram manter uma, uma, fora os músicos espetaculares, é, que é Dengue que é, que é Pupilo Lúcio Maia, aquilo ali tocando, nossa, eu lembro quando eu, como eu era, o, fazia a direção de palco eu passava o som dos tambores antes dos músicos chegarem aqueles tambores, era uma coisa assim cara, que tremia a tua pele de novo eu falei, eu tô no caminho certo, era isso que eu queria. cara, quando essa, quando esses negócios mexem comigo, mexe mesmo, é porque eu tô indo ali, tá certo para mim. Fiquei com nação um bom tempo, fiquei com Anastácia também um bom tempo, é, o Anastácia rodando muito interior de Minas, fazendo bastante coisa, gigs grandes, né? Anastácia também, como nada, pessoal, dois vocalistas também né? Nação, um vocalista, mas trocava toda hora entre eles ali. Então era uma era uma, uma logística dentro do palco bacana de se fazer, né? Assim, porque entra um daqui, sai um daqui, esse aqui e vai tipo pra bateria. De público completamente né? diferente. Completamente né? Nação, diferente. Nação é uma, uma. Nação foi no Joe Holland, né? Uma banda. Né? Poucos artistas brasileiros. Assim. Não, alternativo, sei lá que palavra é essa, mas foram no Joe Holland, assim, sabe? Porra. O cara ficou de cara, assim, né? Com aquele palco redondo lá. E, e, e aí fiz. Em, em 2002. Engenheiros na ação de Anastácia. Quando foi em, do, em 2000... No final de 2002, Guilherme Arantes precisava de um hold que fizesse monitor. Essa, é nosso amigo vai lá dentro. E aí... Eu, e aí... Eu, alguém me perguntou. Aí você falou sim? Eu falei... Eu... Eu não sabia mexer na mesa de muito tempo. Mas eu lembrei do, do Aurélio em é, eu Falei, eu, vou, eu vou, vou, vou me enfiar, cara, nessa mesa aí. Repito, não era. A mesa não era digital. Não era cheia de caminho que você tem que fazer. Não era. Naquela época a mesa era, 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 era uma matriz. Se você entendeu a matriz, você tem um ouvido legal, você vai sobreviver ali. E era isso que eu queria. Era, eu queria mais um degrau, entendeu? Então foi indo mais um degrau. Deu certo essa experiência? Você como comecei a fazer canecão, estreia da turnê do Guilherme, bandão. Caiu de cai de paraquedas lá. Quando eu olho pro quando olho palco não, né, começou a montar o palco e eram três posições que o Guilherme tocava. Ele tocava piano na, piano na lateral do palco, do lado do side, teclado na frente, teclado no praticável atrás. Ele mudava de posição, né? Ali e mudava o microfone que ele estava cantando monitor também era monitor esse foi o grande problema <laughs> porque quando ele começou o show com Amanhã, se eu não me engano eu né eu fui ali entendendo as coisas ainda meu ouvido não era treinado eu não que tinha beleza hein? <laughs> eu puxei um amigo meu da maquiáudio que estava lá é da maquiáudio é e falei fica do meu lado porque eu vou precisar de um de um suporte seu mas eu quero fazer essa parada aqui agora Guilherme começou a tocar, eu fui ali. Aí, quando ele saía de um, de um teclado e ia para o outro, eu fechava aquele microfone daquele daquela posição que ele tava. Ele ia para o outro, eu abria o outro. Tava meio copiada com a, a equalização, ele foi tudo dando certo assim. E, quando ele foi tocar piano do lado do Side, <laughs> que era um microfone PZM, se eu não me engano, aí meu amigo, foi um Deus nos acuda. Na passagem do som. Um no show. A passagem de som passou, cara. A passagem de som, você passa o som, e não tá cheia a casa, a acústica é outra. Quando ele foi tocar... Na... E o teu parceiro da maquiagem não deu um help? Sim, ele deu, mas assim, também uma hora, né? Você tem que... Não falou que você vai fazer? Então, vai aí, velho. E começou a apitar tudo. Porque ele era, era um piano na, do lado do side. Aí me faltou o quê? O ouvido. Né? Se, eu, se eu tivesse um ouvido treinado se eu tivesse é maravilhoso vai rir. Né? o vai Renatinho rir. Vai rir. Ele tá rindo só isso Leandro, só faltou o um ouvido né? rindo. ele tá rindo lá dentro que eu, tô, que eu, que eu sei aí eu falei Cara, muito bom né faltou pra que o quê? Tocar? só o ouvido mas, a única coisa que precisa uma das únicas un... o que, que, que você precisa pra fazer som só o ouvido só o ouvido né velho você não tem você não tinha ouvido ali naquela época ele começou a tocar, cara, e ela, eu não lembro se era cheia de charme, era um hitzão daqueles. Pra mim, Guilherme é, né? Eu acho ele muito foda. Né? Pra mim, assim, é, tem um lugar incrível. Cara, a obra do cara é fenomenal, cara. Fenomenal. É hit atrás de hit, né? Cara, eu sei que passou, eu fui abaixando, cortando frequência. Pra, porque o problema foi o apito, porque começou a apitar no canecão. E aí eu, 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 eu Cara, quando ele saiu de lá. Você foi eu, demitido, né? Eu suave. Não. Não? Não. E aí a gente cai aonde? Uma frase que se eu não me engano é do D2. Eu gravo com os melhores, mas pra estrada eu vou com os mais gente fina, cara. Porque o convívio, você tem que estar tá no convívio. Você tem que conviver com as pessoas bacanas. É, tem isso também, né? E você tá na estrada com as pessoas bacanas. Você, eu, e a pessoa é bacana, às vezes ela peca em alguma coisa, entendeu? Óbvio que eu cheguei em casa depois. Quer dizer, aí, aí a última música era. era... Era cheio de charme e já tava, já tava no, te, no teclado de novo. <laughs> Falei, velho, acabou, tudo certo. Não vai mais pro side ali, né? Não. E fechou a porta, fechou a cortina, confraternização no camarim. Pá, pá, turnê, começou a turnê. Fui pra turnê. E eu, eu era... Montava a bateria. Eu montava a bateria na turnê do Guilherme. Agora que eu lembrei. Era uma turnê que também tinha que ser um pouco enxuta. Então eu era o único cara técnico. Eu montava a bateria, na passagem de som, só... E ia pro monitor. Era o Era o Fausto, é um cara mais de música erudita, eu acho, mais de orquestra assim, mora em Petrópolis. O Fausto, tanto que ele toca, ele tocava muito mais muito mais fraco, muito mais leve. Quando eu passava o som, cara, uma mão de marreta. E <laughs> porra, aí eu, eu me ferrava depois mesmo por causa da mixagem, né, e tal. Fui entender um pouquinho da mixagem, o um básico para poder sobreviver. Pela. Era Elso. E ele foi bacana o, com você? Foi nesse ótimo, momento? maravilhoso. Porque se esse cara quisesse puxar Eu, teu tapete, você estava né? Com certeza, isso tem muito, né? Tem. Isso tem muito. Em qualquer lugar, e, e nas gigs também tem. O Elso, ele soltava também umas, umas, umas programações que tinham e tal lá, e ele me, me, me ajudou e me ensinou muito. Foi um cara muito bacana, assim. É, mas, é, de novo, era um degrau aquilo dali. E rodei, fiz, a gente fez bastante show. Teve um momento que o Guilherme mudou de escritório. Eu, nunca ah, eu soube. sei. Então você ficou quantos shows de Jack eu... de monitor? Cara, não lembro. Foi, foi hum. uma turnê inteira. Tipo o quê? Uns 30? Não, mais. Mais porque foi uma turnê inteira. Você assim. sabia disso, Renatinho? <laughs> nunca ouvi falar. Contos da Tula. <laughs> Aí... É. Aí eu, eu, eu fui entender um pouco mais do som, né, cara? Que era o que precisava, ninguém tinha me falado. Pô, eu do Só o ouvido, né? Mas aí, aí ele mudou de escritório. No que ele mudou de escritório, a equipe inteira saiu. Que é uma coisa, às vezes, né, assim comum de se fazer. Você mudou de escritório, você... Troca as peças. Trocou, foi a única vez que eu fui monitor na vida. Mas eu fiz. E <laughs> então eu fiz muito. É, Guilherme e, e acaba sendo mais um aprendizado também, né? Não foi, cara. Foi, foi. Eu eu eu, eu acho que tudo é nesse nosso universo tudo é assim. É, enfim, aí o Guilherme, aí parei com o Guilherme. Isso foi em 2000 e, 2003, mais ou menos. É, continuava com com Nação e com Tia Anastácia, ainda fazendo. Eu, eu fiquei um tempo, eu fiquei mais de um ano um BR, é, engenheiros, né? Na época era engenheiros, Guilherme, Nação e Tia Anastácia. Já tinha virado pai ou não? Já tinha o quê? Virado pai? Eu? É. Não. Eu virei pai em 2004, também é um outro. 2008. com 2004 é eu casei. essa rotina pra ser pai é foda, né? É. Não, eu já, eu já namorava, né? Com a, com a Paula, que você conhece. E você gosta de a Paula desde, desde no, que no, o mundo, mundo existe, 98, né? Desde 98, desde 98. Ela aturou muito. Eu só te vi muito. com ela, né? Ela aturou muito, assim. Mas tu era um bom menino, né? Sempre foi, né, Renatinho? É. melhor, tá gravando, melhor falar isso mesmo. <laughs> e a, e, a, e, a, e eu, eu me virava pra fazer engenheiros. Guilherme, Nação e Tia Anastácia, eram quatro, eram três, escritó quatro, três escritórios diferentes. Então eu tinha que pedir uma, um pouco, uma, um pouco uma, uma, uma parte prática. Eu tinha que pedir uma passagem para um, uma passagem para outro, um hotel para um, uma diária de alimentação para outra, Uma confusão que eu fazia, mas eu me organizava para isso. Tem gente que não se organiza. Eu, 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 eu me organizei em fazer quatro gigs ao mesmo tempo. É... Sem deixar ninguém na mão. Sem, sem botar deixar sub. ninguém na mão, mas se precisasse fazer um, botar um sub aqui, alguma coisa assim, era óbvio, porque em algum momento isso ia, ia, ia bater. Como lá em 98, bateu com o bairro Dreadlion. Eu era o rode dos dois e o baterista dos dois era o mesmo, era o Pedrinho, Pedro Paiva. Teve um show que o Pedrinho não pôde ir no outro, aí eu fui no, no toquei bateria no lugar dele. Meu Deus! É. Foi bom? Não! <laughs> se você, você foi melhor técnico de motor ou melhor baterista? Pergunta difícil! <laughs> Mas não não, não. não foi bom, porque o Baia tem uma música que chama 103 Chapéu de Couro, que é uma música nordestina, frevão, que o bumbo é frenético e eu não conseguia fazer o bumbo direito. de De forma alguma. O, o bumbo era 333. Eu falei, cara, não vou eu, eu, O falecido Tonho. Olhou pra trás assim uma hora, falei, foi mal, velho. Botei reto. Botei o bumbo reto, porque era. <laughs> eu não conseguia fazer isso. E aí eu botei o bumbo reto, ó, passei com média 6. Porra, Por Batera preferiu fazer o dreadlion naquele momento. É, naquele dia foi, não sei qual era, qual foi o motivo. Você tinha uma viagem, uma passagem emitida, não dava mais, enfim. <laughs> Mas, pô, isso foi em 98. Aí, assim, eu de hold, é claro que eu ia precisar em algum momento botar sub também, de hold, ou de, na parte técnica, né? Isso durou até 2000 e 2004. Quando foi em janeiro de 2004, o, o, a gig do Lulu Santos foi aí que começou a, a, a minha história com o Lulu. A gig do Lulu precisava de um hold de guitarra. Eu já não fazia mais hold, já tinha dois anos que eu não fazia hold, né? Mas precisava de um hold de guitarra. A gente que trabalha com isso sabe que. É, tem gigs que todo mundo é, vislumbra, né? Todo mundo quer, assim, né? Quando você começa a trabalhar com esse negócio, assim. Você, como, quando começou a fazer isso, possivelmente se, né, tem alguns Não, espelhos. Tudo, tem a gente alguém, tem uns espelhos né? e, eu, e todo mundo tinha um espelho de Lulu, de Marisa, de Chico, de, de Javan, né? E quando eu comecei, assim, é, a, a, a frequentar as bandas da década de 90, eu conheci o João Viana, filho do Djavan, eu comecei a frequentar os shows do Djavan, a minha meta era trabalhar com o Djavan. Então, tudo que eu fui fazendo até 2000, até 2000 sei lá quando, era um dia trabalhar com o Djavan, de hold, de que é que seja. para mim, ele era né, inalcançável, assim. E a gente frequentava casa, porque a banda ensaiava lá, né? Então, assim, era sempre o, o, o Djavan... Era minha, mas a gente. Todo mundo que trabalha com isso tem o Lulu, tinha a Marisa, tinha Chico, né? Tinha, enfim. Quando foi em janeiro de 2004, é, eu sei um pouquinho as datas, assim, eu gravo um pouco. Janeiro de 2004, o, o Lulu precisava de um, um hold de guitarra. O Igor estava lá ainda. O Igor estava lá. Me ligaram. E aí eu falei, cara, meu plano deu certo, tá? Porra, tô chegando ali. Mas eu falei, obrigado. Mas pra você ser um hold de guitarra, de um artista como o Lulu, você tem que tocar guitarra. Eu não vou cair no erro de não saber o som, é, como eu fiz no monitor do é, Guilherme Arantes. E com o Lulu não ia rolar, né? Não ia rolar. <laughs> Mesmo sendo gente fina. <laughs> Mesmo sendo gente fina. Pois, e pois então a lição. Já vem outra lição a, vição, a lição de não saber é, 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 não ter o ouvido para a equalização naquele momento no Guilherme foi aquele caos no canecão, mas que eu fiquei, eu soube dizer não pro, pro Lulu, que era uma coisa que que todo que a gente quer, todo mundo que trabalha com isso queria assim. E em janeiro eu falei, em janeiro de de, de em abri, em, em janeiro de 2004 eu falei: "Não, se por aqui, se você precisar de alguma outra posição e tal e tal, pô, eu vou ficar muito feliz. E, beleza, obrigado". Isso foi em janeiro. Quando foi em abril, me ligaram de novo. Lulu tá precisando de... A gig do Lulu tá precisando de um hold de bateria. Eu falei, agora tu ligou a pessoa certa. Pode deixar. Então, voa pra Brasília, tal dia, não sei o quê. Entrei de hold na gig do Lulu. Você sabe por que que te chamaram? Você consegue... Sei. O, eu, eu acho que foi o, a Mauri. A Mauri e João Mário Linhares. Eles administravam a carreira do Lulu, da Fernanda Abreu e do Mato Grosso nessa época. Em 2004. O... A Mauri comentou com o Ronaldo Vilas, que era empresário da caça, do Red Lion, do Nação, da Tia Anastácia naquela época toda, que precisava de uma pessoa com uma característica parecida com a minha. E aí o Ronaldo falou: liga para ele aqui. E isso foi para a hold do Lulu de guitarra, que eu falei: não. Quando foi em abril, o A me ligou de novo. E aí o A ligou e falou: olha, é para é bateria. Eu falei: agora eu quero. Eu não fazia hold de bateria, eu não fazia hold há mais de dois anos, mas eu tocava bateria ainda. Eu ainda tinha banda. Aí Lulu, né? Você falou, vou fazer. É, eu falei, agora eu vou. Eu entrei de hold de bateria e tinha uma, é uma a gig do Lulu sempre foi muito grande, né? Então você tinha três holds, você tinha cenotécnicos, motorista de caminhão, cenotécnicos, Roads técnicos, né? De uma maneira geral, camareiro, produtor executivo, produtor técnico, banda e empresário. Né? Assim. E quando eu entrei, tinham mais dois holds, e eu entrei como road de bateria. Tinha uma posição de produção técnica também. E produção executiva e produção de camarim. Eram três produtores. Né? São um, um pouquinho. Um é baita uma, tour, né? É. Um, uma pessoa cuida só da estrutura de camarim. Uma pessoa cuida da parte executiva, logística de, de viagem, vamos dizer assim. E a outra custa, cuida de gerador, palco, som, luz, carreta, blá, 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 tudo isso que é o, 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 o subir o show, né? vamos dizer assim. É, entrei e fiz esse, esse, esse. Comecei a fazer esse trabalho de, de, de road de bateria lá, ainda na faculdade. Comecei a fazer esse, esse trabalho de, de, de bateria e o produto, a, a posição de produção técnica ficou vaga. De novo, eu devo muito ao, ao Ronaldo, porque eu acho que foi uma outra indicação dele, num outro papo com a Mauri. Ele comentou, e eu não, eu não conhecia a Mauri muito bem ainda, assim, a gente se conhecia, ele era empresário, ia para o show e a gente se trombava e tal mas eu acho que o Ronaldo comentou com ele de novo assim o Mauri falou que tá precisando cara eu tô precisando aqui uma posição de produção técnica e tal e ele falou Renato bota o Renato já foi hold comigo já já trabalhou no meu escritório já faz faculdade sei que bota o Renato aí eu fiquei eu fiz um mês e meio de hold de bateria e fui fazer a produção técnica lá e aí que começou né de 2004 até 2016 eu trabalhei com o Lulu em, em todas as posições né entrei de hold até até ser empresário mesmo dele ficar lá no escritório que a gente vai vai passar por isso também mas, mas foi isso assim foi foi eu soube dizer o não e depois eu soube agarrar a oportunidade quando ela que que tu aprendeu ela ali nessa turnê porque você... Até porque você passou por ótimos empresários na sequência que estavam na carreira dele, né? Sim. O que você aprende com cada um deles, assim, com o próprio Lulu ao longo desses anos? Quando eu... Quando eu comecei a fazer a produção técnica do Lulu, era completamente diferente da produção técnica do Nação e do Tia Anastácia, que eram... Que foram gigs que eu... É, foram estágios de produção técnica para eu poder fazer a produção técnica do Lulu, entendeu? É... Eu aprendi assim. Primeiro, né? A Cássia, por mais que ela tenha sido uma turnê muito grande, ela foi uma turnê muito grande há três anos, quatro anos atrás. Mas o Lulu era o Lulu, é o Lulu até hoje. O Lulu é grande, o Lulu é, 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 é talentoso, exigente, sabe exatamente o que ele quer fazer. Então, o primeiro choque de você ter que lidar. Uma pessoa que é um, um. Eu nunca tive muito isso de ídolo e tal. Eu nunca tinha ido num show do Lulu antes de trabalhar com ele. Olha só, todo mundo já deve. Todo mundo já deve ter ido. Milhões de shows do Lulu. E eu nunca tinha ido. Então eu vi o Lulu a primeira vez num show em Brasília, que é esse show, e comecei a entender como é que era o, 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 que, o que era o Lulu, o que era uma, a, a, a banda atrás, qual era o papel do empresário cada empresário atua de uma maneira completamente diferente. Tem empresário que não viaja, tem empresário que não tem relacionamento com o artista. Porque é um relacionamento intenso, é um relacionamento desgastante, né? Assim, muito intenso, né? Hoje em dia isso mudou demais. Hoje em dia a gente tem conglomerados que administram carreiras de artistas. Antigamente não era assim lá fora já era, mas aqui não era. Você tinha cada artista tinha uma pessoa que era o um empresário. Você sabia para quem você ligava. Hoje em dia com a geração mais nova você tem conglomerados que são sócios para a administração do artista também. Às vezes você, às vezes, eu demoro às vezes para conseguir o telefone de um artista novo, vamos dizer assim, que até chegar nele, né? Enfim. E aí a gente começou a rodar. É, ele gravou o Acústico MTV, o MTV ao vivo. Na verdade. aliás que essa época dele é foda. É, produção banda de, foda. Foi uma produção maravilhosa, né? Marta, Martal de novo, né? Eu tive o Martal de novo lá também. Foi uma foi é, um aprendizado muito grande, muito mais pela dimensão e pela parte técnica e exigências que o Lulu é, ensinou e que ele passou, né? E do que assim, é, é, uma turnê grande de novo, rodando o país inteiro. E pela primeira vez eu fui para os Estados Unidos fazer show. Eu tinha ido com o Guilherme Arante. Aliás, eu, é, fui também fazer show com o Guilherme lá fora em 2002. Mas com o Lulu a gente foi também. Então, assim, a primeira vez que eu fui fazer o Brazilian Day, em Nova York, em 2004. Foi a primeira vez que eu fazia três shows no Metropolitan. Sabe assim, umas coisas é porque coisas superlativas, gran... é, né? O grande da Cássia pela explosão mas o Lulu ele sempre foi grande uhum. né é um outro grande é um é. outro grande e era carretas viajando e eu passei a ser responsável pela, pelas carretas o que, que era esse diretor técnico na porque como você falou diretor técnico em cada gig é uma coisa né? é uma coisa é engraçado no Lulu isso. era o que exatamente na, no Lulu é, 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 é a pessoa que entrega o show para ele né em, em setup de tudo mas a pessoa que entrega para ele que vira para ele e fala assim Pode começar que tá tudo certo. Às vezes não tava tudo certo. E, e, e fica o aprendizado também, entendeu? Então, é, foi com ele que eu aprendi. Quem tem um, não tem nenhum. Então, quando eu quando eu cheguei no caminhão, assim, uma vez, eu pedi para tirar pra, pro, pro rapaz que fazia a carga, eu falei para ele tirar a carga do caminhão toda. A gente viajava com som, luz, cenário, com tudo. Foi a primeira vez que eu viajei com isso. Na Cássia, eu era um rold. Eu chegava no palco, as coisas já estavam no, em cima do palco. Eu não me preocupava com o tamanho do palco, o gerador, o carpete, se tinha escada, se tinha rampa, se a luz estava boa, se estava dando choque. Se... Eu não estava com goteira, eu não, eu não me preocupava com isso. Eu era, era uma outra função. No Lulu, eu me, me, me preocupava com tudo. No momento em que o cara montou o palco, até a hora que ele entra no carro e vai embora. Então foi um outro aprendizado, na verdade foi o aprendizado assim de, de tudo. Eu era responsável por isso, assim. eu fazia pré-produção. Então, antes de viajar, eu precisava saber. Tamanho do palco, né? tamanho, do palco, tamanho da, da venda. Porque o trabalho começava local, no escritório, na verdade. Com né? certeza, com certeza. É, é, é o certo, assim, eu, eu acho que é o mais bacana. Hoje em dia, muita gente tem feito também é, um trabalho de base e alguém viaja. Antigamente também tinha isso, mas quando você dá uma setorizada nesse aspecto, dependendo do tamanho do artista, Pode cada artista é de um tamanho. Cada artista tem uma exigência, cada artista quer fazer de um jeito. Eu conheço geeks que funcionam super bem e tem um produtor. O cara cuida do camarim, da parte executiva e da parte técnica e anda super bem. Lá não é esse caso. Lá você realmente precisa. Você precisa ter a, a pessoa responsável por cada coisa. Então isso é, era um trabalho prévio quando o show foi fechado. O escritório fechou o show, né? Fechou o show em Belém em tal dia. Chega para gente uma, um arquivo onde vai ser o show, quantas pessoas blá, blá, blá. Você tem que entrar em contato com quem tá produzindo esse show e entender. Se aquilo que está ali é exatamente o que está aqui e se isso que tá aqui tem é, coerência com o tamanho do local, com tudo. Porque muitas vezes você podia estar com uma discriminação de um PA, é, um sistema de som, que não era compatível com o tamanho do lugar. Então a produção técnica é um, é isso também. Entendeu? Então, assim, ó, um palco de 12 para mim não comporta. Eu preciso de um palco de 14, mais duas orelhas para o lado onde eu vou botar a mesa de monitor e o cara e tal. Um gerador não me adianta, eu preciso de dois. Então, assim, a parte técnica é, é, é isso. E quando o artista. Você vai no camarim no camarim buscar o artista e colocar ele em cima do palco. E você tem tem rádio, tem né, rádio com todo mundo, tem microfone com o artista, né? Então, você fala no rádio com. Com a, com a tua equipe toda, Ou seja, né? É uma, é uma função de uma responsabilidade absurda, né? Não, absurda, absurda. Você absurdo. passa. É muito... Diretor técnico no Lulu, você vira empresário, na verdade. Foi isso que aconteceu, né? Comigo, na verdade. Mas é. é então, só recapitulando. E aí, quando você. Eu pegava no, no, no camarim levava pra beira do palco. Eu falava, e, pode começar? Eu falava, pode começar, tá tudo certo e aí o comando o comando é seu né o comando é seu meu né da, de quem tá fazendo aquela função que é o quê? avisar o martal avisar o técnico para baixar o som para para entrar com a telha sonora a abertura da cortina as luzes no momento certo as luzes da casa se elas estão acesas ou estão apagadas se tem algum outro DJ tocando em uma outra área que você precisa desligar esse DJ se tem uma banda de abertura em outro local que você precisa pedir para é, cortar essa banda de abertura então o produtor técnico fica responsável por isso tudo entendeu foi o aprendizado que eu precisava realmente assim eu eu até hoje eu gosto de fazer adoro eu não tenho há muito tempo eu não tenho mais estrutura para chegar tão cedo porque é um trabalho que você sai do hotel seis e meia da manhã e você só chega no hotel de madrugada de novo e no outro show você tem que estar no mesmo no mesmo pique é, foi muito bom durante um tempo durante um período mas depois é o corpo o corpo cobra também sabe assim não, isso foi fazer isso no artista considerado mais exigente, né? É, então, foi ele. quando eu pedi para tirar essa carga do caminhão, que eu acabei pulando, vieram seis cases iguais de guitarra. E aí eu perguntei pro Eu falei: "Mas seis, não precisa de seis, Uma pessoa tocando só guitarra." Falou: "Não. São três amplificadores diferentes e os três têm dobra. Tem spare." Quando eu olho lá para trás o road montou, eram dois Jéssos, dois Marshall e dois AC AC30, se eu não me engano. Um Vox, tipo aquele lá. Dois, dois e dois, dois. Ligados. O, três estão rolando, um de cada. O, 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 o Lulu na frente mudava. O qual que ele queria. Mas ele tinha os pés de cada um. As guitarras, todas as guitarras eram dobradas. Fender ter chance de. Fender, dar... 50 anos. Guitarra linda, maravilhosa. Dobrada uma vez ele falou isso para mim quem tem um, não tem nenhum aqui não tem margem para erro a pedaleira do defeito, você troca a pedaleira inteira em 5 segundos você tira a pedaleira e você bota outra inteira, você não fica agachado procurando o cabinho se ele tá com defeito ou não mais uma mais uma, uma lição ali da é produção técnica, técnica cara. o Lu é um monstro é. Né? realmente o show é impecável é. essa banda do acústico era brilhante né cara o Lulu tinha muitos músicos, né? Assim, maravilhosos, né? O Dunga, o André Rodrigues, que até morreu na acidente de Christian, bicicleta. Né? Christian Owens, né? Milton Guedes, né? Milton é. É o Miltinho, Milton, é, o é, né? é, é, maravilhoso. Chocolate, um baita de um baterista também. Um baita de um baterista. Sérgio Melo agora, do The Voice também. Maravilhoso é, baterista é, batera batera também. também. Canta, pra carta. Hiroshi, né? que tá com o Lulu há anos nos, nos teclados, acho que entende muito bem ele ali. Mas enfim, foi, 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 foi mais um ali, né? A produção técnica de um artista do tamanho do Lulu, né? E aí, depois, ele mudou de, mudou de escritório e tal, e eu fui ficando, né? É, fazendo a, essa parte da produção técnica e produção executiva também. Porque aí já, quando você mudou, mudou de escritório, aí o produtor executivo saiu, aí eu acumulei as duas. Então, foi uma gig ali que foi a minha maior gig, a maior gig que eu digo em tempo também, né? Assim, trabalho com o Berthe hoje, mas, mas com o Lulu foi muito. É, viajando muito, né? Aí a gente cai no naquilo que eu tava te falando. Meu filho nasceu, eu não tava né? No dia do meu casamento, eu cheguei no dia né? Porque eu não viajar eu não, não podia faltar, eu não faltava lá né? Então é, é... ou seja, tua mulher é uma santa, né? É. Paulinha depois vai ver isso. Vai, vai vem é. cá. Em que ponto que você vira de técnico. De hold para diretor técnico... E acaba começando a virar manager... É... Eu lembro que uma vez eu voltei de Nova York... Eu encontrei vocês... Agora eu não vou lembrar a data certinho... E foi quando você me contou... Vocês estavam todos num restaurante do downtown... Aí falou... Aí eu falei... Caralho... Aí você veio... Eu falei... Pô, o que você está fazendo? Ele falou... Pô, cara, a gente tá com um escritório... Era no downtown isso? Era no downtown... Era no downtown... Foi... Foi o segundo foi... mandato da Dilma... Eu eu, na verdade eu volto... Que na morte do Gugu... Eu chego no Brasil... Ah, Depois de dois anos em Nova 2014, York, O Gugu morre no, dia, no mesmo dia que eu chego. Eu acordo ah, é. com a Camila me ligando falou: Cara, eu acho que o Gu tem um acidente está no hospital. Eu chego naquele dia mesmo, eu chego e ele morre. Isso foi em 2014. O Gug morreu em 2014. Eu já tinha um escritório. O escritório abriu em 2010. Na verdade, é, eu, fui show, eu fui no show do Kiss, na Apoteose, e encontrei o Cacique e o Márcio. E a gente já tinha trabalhado no Engenheiros, juntos. A gente ficou. Eu fiquei um bom tempo sem encontrar com eles, né? Em 2010 eu já trabalhava com Lulu há seis anos. E eles, é, o Márcio trabalhava com engenheiros e o Cacique, acho que trabalhava no Nando, se eu não me engano, nessa época. A gente se encontrou num show do Kiss, na Apoteose. Chovendo pra caramba naquele show. E naquele show a gente falou: vamos ter um negócio nosso? Acho que a gente ralou pra caramba nisso aí já. O que, que vocês acham? Vamos abrir uma parada nossa, tomando cerveja, conversando. Vamos. Ali, em 2010, no show do Kids na Apoteose, nasceu a estreia Produções, que tinha nenhum artista. E, a... <laughs> e em 2010, o Humberto Gessinger tinha lançado um projeto chamado Pouca Vogal, com o Duca Lendecker, que maravilhoso. Maravilhoso, eu adoro aquele disco, gosto muito daquele disco, daquele projeto. É, e aí o Humberto é, procurou a gente, não lembro também exatamente como é que foi. Foi o primeiro artista é, é, assim, é de renome. A gente tinha, tinha feito um trabalho pequeno com um artista, que eu não lembro, até nem lembro muito bem o nome dele, mas o primeiro artista de renome que tinha colocado engenheiros na, na geladeira. Vocês coisa com a Núria, não foi? Núria Malena, não era Via dela que eu tava Bernardo, falando, não. Né? Via Bernardo, não era ela, não. Eu tava falando Março Local, se eu não me Março Local, Márcio Local. Que eu tinha. Eu, a Núria também. Núria foi muito legal. O, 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 aquelas coisas assim, né, cara. Cadê, né? Porque ela é uma. Eu acho ela uma artistaça, assim, né? Enfim, aí, eu, aí a gente começou a, a trabalhar O pouco a vogal. Que foi um trabalho bacaníssimo. Porque a gente começou. A, a gente tinha que explicar a piada os contratantes, então é, é explicar a piada que eu digo nesse caso, até, até é, mas não era é, assim. Você explicar o que é o produto, o que, que é aquilo, o que, que é o trabalho do artista e tal. Na verdade, pouca vogal é porque, por causa do Gessinger e Lendecker, né? Que tem pouca vogal nos nomes mesmo. <laughs> é porque é isso, um gremista, um, <laughs> um, um colorado. Enfim. E a gente é, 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 começou a, a, a vender esse show. Vocês Aí com esse show, a gente mesmo. fazia, a gente era o escritório. Começou como se, sendo o escritório. Tinha tinha uma gravadora, tinha acho que era São Livre, se eu não me engano, na época. E a gente a nossa missão era levar isso para a estrada. Vocês já tinham esses contratantes cadastrados, assim? Ou... A gente já tinha bastante coisa, né? assim mas, mas foi um trabalho muito braçal, muito de formiguinha. Porque não tinha um, um backup de alguma coisa, assim, muito relevante. Não, era comprar show business e devorar show business. Era procurar, era perguntar para alguém... Onde é que você fez esse show aqui? Porque eu quero fazer esse daqui. Sabe assim? Foi um, foi um trabalho é, bem braçal, assim... Eu até lembro que o Mauro Benzaquim é, também trabalhou com o Lulu eu, e eu trabalhei no que dia que de abelha com ele também num, numas férias do Lulu eu lembro que eu até perguntei para ele uma vez assim cara eu tô precisando de um contratante não sei aonde até ele até até me indicou na época lá então o trabalho era meio esse explicar o que, que é olha o Duca era o Sadão Ken, e o Humberto é do, do, do Engenheiros, eles montaram um projeto, um projeto, um projeto é lindo, um projeto é acústico e tal e tal, para começar a rodar. Não foi fácil, foi difícil para caramba, mas foi muito bacana, no final de tudo, ver é, o que, que a gente conseguiu fazer, o que a gente conseguiu rodar. E como eu desde sempre era um cara muito antenado, um road antenado, um produtor antenado e, e de relacionamentos e tal, assim, eu conhecia muita gente também. Então, eu ligava e falava, agora eu tenho meu escritório. Eu ligava para um grande amigo nosso de Fortaleza, que faz turnê geral lá, e falava, agora eu tenho um escritório e tô com um projeto que é o perto dos Geiras do Havaí, o Duca do Cidadão Quem e tal. Pô, vamos fazer, vamos... Foi um trabalho que foi sendo construído. Depois, depois do, do, do Pouca Vogal... Aí veio. Aí acho que veio a. Cara, eu não lembro a ordem, mas. Enfim, a, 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 nesses 12 anos de estreia, a gente trabalhou com a Roberta Campos, muito tempo, artistaça, amei o trabalho com ela também. Gabriel Pensador, Cidade Negra, Felipe Rett. É, Felipe Recchi, Você fez felicidade ainda full todo mundo. Fiz. Tentei, né? <laughs> tentei, né? Mas. É, a Pô, gente... eu, eu fico muito triste que eu essa mãe tá na estrada full. Eu também, eu também. E a gente, a gente. O, o Emerson, o Hold, que, que, que que faleceu até, sempre tentou fazer uma conexão minha com, com o Tony, sabe? E, e assim, sei lá. Você cap... era um cara incrível, né? É. O Emerson maravilhoso. É, ele era amigão do Weber, eu conheci pelo Heber. Pelo web pô, é. E ele sempre tentou fazer uma conexão nossa, tanto com o Gabriel quanto com o Tony. E, e consequ, na consequência ali com com Cidade. Mas acabou que não, não rolou e tal. E pra mim foi outra realização, assim, cara. Porque eu virei empresário. Tu lembrou do Gugu, empresário, cara? Óbvio. Só, virei, <laughs> só que eu, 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 eu virei empresário do, do Cidade Negra. Quando a gente teve uma reunião, atrás de mim tinha um, um crachá da rádio Costa Verde, de 1998, que era Cidade Negra e Dread Lion. E aí eu virei para eles e falei, cara, hoje em dia a gente tá trabalhando junto, mas eu já tava no palco aqui com vocês, eu conheço com o Dread Lion desde 98, assim, sabe? Enfim, então a estreia trabalhou esses 12 anos com com esses artistas todos e também com o Lulu, né? Depois, quando o Lulu acabou saindo de outro escritório, ele ele me procurou e falou: a gente já tá junto há muito tempo, você me cê, né, você entende as minhas coisas e tal e tal. É, acho que gente, acho que agora é natural a gente a gente trabalhar junto e, e aí ele foi ser é, como artista da estreia Produções também, entendeu? E aí a gente ficou uns quatro uns quatro anos, ele entrou ele entra em recesso ele reparar, e aí a gente também, cada um foi pro seu lado e. e, e tudo certo. Então a, a, a história da, da estreia nesses 12 anos, 12, quase 13 anos, foi uma, uma história de três amigos que se conheceram no Engenheiros do Havaí. Que o primeiro artista que eles foram trabalhar foi o, o um Humberto, que dos engenheiros, assim. e Então, assim, foi uma história. É, é uma história bacana, porque ela começou com a gente se conhecendo nos Engenheiros e ela e ela perpetua e ainda no Engenheiro, e ela é. perpetua ainda com Humberto com com a obra dos Engenheiros ainda cara é engraçado porque eu acompanhando de longe as coisas e às vezes muito próximo de pessoas né, dessa, dessa nossa indústria eu sempre tive uma sensação que esse produtor técnico ele é 90 do trabalho porque tem alguns empresários que eles não, não são muito atuantes né então eles delegam para esse cara esse cara praticamente resolve todos os pepinos, né? Para o produtor executivo muito, né? Exatamente. Para o produtor executivo muito também. Então fica tudo nesse produtor executivo, nesse produtor técnico, é, né? É. Em algumas gigs você vê que o empresário passa tudo e só é, entra em coisas pontuais, negociação, apaga alguns incêndios, né? É, hoje então em dia naturalmente eu... você acaba virando um empresário quando você fica nessa função. Não, né? foi ótimo porque você aprende um pouco de tudo mesmo. Mas é, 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 é hoje em dia tem né, tá muito é, setorizado também. Você tem uma parte do booking, uma parte de marketing, uma parte de mídia social, tal, não sei o quê. Então, assim, o, é, hoje você tem uma estrutura, né, então você sabe para quem você tem que falar é, em relação ao. Cara, o som foi uma. O som foi uma como é que como é que eu vou falar? Vou falar com o um produtor técnico que vai conversar com um técnico de som ou vou chamar os dois juntos e tal. O camarim estava um lixo, vou falar com quem? Vou falar com um o produtor, um produtor de camarim, né? Assim, vou, é, o assunto não é muito misturado, é um, pouco, é um pouco setorizado. Eu acho bacana, se você tem esse poder financeiro, inclusive, né? Se a sua máquina gira desse jeito, é legal, porque você não sobrecarrega ninguém e você. É, tenta de alguma maneira de diminuir os atritos porque os atritos são, são constantes nessa, nesse nosso meio né assim é, o atrito desde desde empresários desde o escritório até todo mundo assim é um convívio muito intenso que, que envolve a entrega de um show para uma plateia gigante que se aquilo não, não sai não sai legal é é o artista que está na frente não sou eu né? Então se apita é, é o artista é o se a, se a guitarra se a guitarra falha é, é ele assim o, o, o quem cuidou da guitarra tá lá atrás então é, é sempre ele eu, eu, eu demorei para entender um pouco isso na verdade mais uma lição do, do, do Lulu também que é, é você ali então se você se tá chovendo, escorregou no palco caiu, Cara, vai para na internet, vira na meme, internet, é ele não é, é você. Ele né? não foi o cara que esqueceu de botar a fita, a, a lixa, a fita lixa. Sabe assim? o microfone falhou. Então, assim, são coisas que eu fui aprendendo ao longo desse, desse convívio com todos eles, né? Com o Humberto, que você tá tantos anos, assim, quais são os aprendizados, assim, porque são eu, dinâmicas diferentes, tô, né? Totalmente, totalmente. Um, um, o Humberto eu aprendi muito sobre, sobre a dedicação, uma dedicação diferente do, das outras que eu já tinha visto, que é uma dedicação milimétrica, assim. É, quando o Humberto envia o setlist list pra gente, é maravilhoso. Porque... Normalmente os set lists, o... se você não vai fazer uma gravação, ou não tem um movimento de LED, muita coisa assim e tal e tal. É um set list escrito, impresso numa impressora e tal. Os set lists do Humberto, eles são. Primeiro que o show é sempre grande. E ele é dividido por colunas. E ele tá escrito o que cada um tem que fazer. E qual o instrumento que ele toca? Porque o Humberto. Ele é... troca muito de instrumento, né? Humberto é um povo né? Na última turnê, ele tava tocando baixo. Guitarra, neck, baixo e guitarra juntos, teclado, piano, baixo com o pé ah, já... e teclado com o pé. Cara, meus engenheiros. Lá no Alívio Alívio Imediato, Imediato ele já tocava. Sim. Já tocava um monte Sim. de coisa. A PK 5 se não me engano, essa pedaleira que você simula o som. Já tocava piano, baixo, e... guitarra, aquela do. E acordeon. Ele fazia isso ah, tudo. É, porque agora ainda depois, É. Então o repertório Como que ele faz o set list é, cara, é, muito, é, é muito bacana muito bacana assim e a gente recebe né no, no, agora recebe no grupo de WhatsApp antes de viajar a dedicação é isso que eu digo da dedicação né da, de, de você se dedicar para que aquilo seja feito até porque ele se é, dedicou é, para mandar né é a tua obra cara se você não se dedicar para tua obra para teu show para tua entrega a tua equipe a quem vem embaixo de você ali se você não vai se dedicar se você não, faz, não, se você não faz um repertório legal, se você não se, dedica, se você chega bêbado, se você cai, se você está de mau humor, se você não Cara, a tua engrenagem inteira tá contaminada também. E ele manda toda. A, a viagem é quinta-feira, sei lá, porque a gente evita viajar no dia, porque o Aeroporto de Porto Alegre fecha muito também e tal. Ele manda o repertório lá no grupo de WhatsApp e o repertório vem. É, somos quem podemos ser, por exemplo. Aí tem qual instrumento cada um tem que tocar e qual o instrumento que ele toca. Então, todo mundo ali tem o repertório. Então, quem tá no monitor sabe qual instrumento que tem que abrir, qual instrumento que tem que fechar, qual a mixagem que tem que fazer. Quem tá no PA a mesma coisa, quem tá na luz a mesma coisa, qual o ponto, pô, se ele vai tocar tal, ele vai estar tá em tal lugar. Então, eu já sei. Então, ele manda assim E sempre. o setlist muda muito, né? O, o dele, ele, ele faz questão de... Você é, é, tem um, um miolo, né? Tem um miolão, mas ele faz questão de... De mudar, por exemplo, um festival, né? Festival é aquela. É aquela. Cada um querendo defender o seu em uma hora de show, né? Em 40 minutos de show. Então você tem que realmente chegar com força com total, golaço, né? né? Você tem que chegar com força total, como como todo mundo dessa época, todo mundo sabe fazer. Tem um... Ninguém deixa barriga em festival. Ninguém deixa né? barriga. Deixar barriga é, é. É criminoso, né? Vamos dizer assim. Então ele, ele é super preocupado com essa parte do. do do, do repertório ali. É, é legal, cara. Vem escrito para cada um, cada um, que cada um tem que fazer. Distribuir isso a equipe inteira. Pronto. São um. quantos anos de Humberto, cara? Humberto são. Como como empresário, são 12, né? Cara, e, já é muito. E com tempo. o Rode foram dois dois ou três anos também. Cara, Lá no 15 anos com o Humberto. Né? É, 15 anos. <laughs> e aí é foda, que a gente começa a conhecer o ser humano, o artista, sabe tudo, né? É, sabe tudo. Ele me conhece muito bem, eu conheço ele muito bem, assim como os relacionamentos é, é duradouros, né, que eu tive assim, porque eu, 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 eu me envolvo muito, né, também. Então, para mim nunca foi é, só um um trabalho assim de, de, de representar ou de eu me envolvo e me envolvo de verdade mesmo, assim, né? Pela obra, mas pelo ser humano também. Eu, eu não tem jeito. E com, com o Humberto, é assim, com o Lulu, foi é assim também. Com o Gabriel o Pensador, também foi muito. Adoro ele. Assim, tem um, um carinho gigante por ele, sabe? Então, são pessoas que. Que, que eu, que eu convivi, o acho que uns quatro anos também. Sabe que O Gabi é o único desses caras todos que eu conheci antes, muito sei, antes de conhecer sei, vocês, né? Eu sei, eu sei disso. Eu lembro, eu lembro, eu lembro dessa história do. E também lembro que o, o Milton Guedes gravou nada pessoal, não foi? O gravou, Milton Guedes? gravou. Mas é que o, o Gabi é muito antes disso tudo, isso tudo, né? De São Conrado é porque ele morava, eu morava no Green ele morava naquela casa ali, descendo da linha Maia, e foi, foi o único soco que eu dei na cara de alguém, né? <laughs> Pô, quebrei esses, cara, isso era muito ridículo, né? Eu quebrei esses dois ossinhos aqui, E... porque meu pai foi deixar ele em casa, a gente veio de bus, eu tava dormindo. E aí, meu pai, na hora que deu a ré, passou em cima do skate dele, quebrou o skate. Aí, aí o bicho. Ficou Domingo. Bom. Não, aí, de manhã, a gente foi surfar, que a gente eu acho que era férias e não tinha aula, alguma coisa assim. E ele chegou na praia ali, cara, e, tipo, marrentão, falando: Porra, teu pai quebrou meu skate, vai ter que me pagar outro eu falei, pagar o caralho, pô, ele deu a ré. Pô, era só eu falar com meu pai, pô, pai, você eu quebrou o um skate. E né? ia ter dado o skate para ele. Aí, bicho, ele, ah, não sei o que, eu dei um soco na cara dele. Tanto quando eu vou estudar no. Aí, porra, aquele clima, né? Porque a gente era todo. Ele era mais local ainda do canto esquerdo ali de, de São, São Paulo. Morado. ele era o cara que conhecia todo mundo ali da Rocinha. Eu, era... eu entrei ali através dele. Aí aquela parada, pô, o cara brigou com o Gabriel, a gente não podia ficar, eu não podia nunca ficar no pico, porque ele era mais local do que eu. <laughs> e aí, cara, corto o tempo eu vou estudar no Veiga. Aí quando eu vou estudar no Veiga, eu colo no Gugu, meu, que era tipo, Veiga, é. Que outro dia, cara, tava falando sobre bullying, né, cara, que a minha enteada, pô, saiu da Escola Parque por um bullying muito bizarro assim, muito escroto, e foi para Escola Parque da Barra, era da Gávea, né? E eu e eu lembro, cara, que eu acho que foi com o Gugu que eu aprendi uma parada que o Gu sabia fazer muito bem que é ele criou um, uma carcaça. O Gu tinha uma carcaça que ele se defendia do mundo, né? E eu acho que o Gu me ensina a é. carcaça, porque eu sofria muito bullying antes, por ser um pouco diferente da galera e que do tipo colégio de bullying? Cara, sei lá que bullying. Sei lá, mas eu era sofri bullying, mas também eu também era uma parte do bullying dos meus melhores amigos, que eu amo muito, porque pô, o Lucinho era humorista. Então tinha um bullying nariz grande, tudo era meio bullying, né? Nessa época era mais. Acho que era mais. nem tinha nome de bullying. Não tinha. Não Mas tinha. A, a escola era meio escrota. Então, quando eu conheço o Gugu hum. no Veiga, ali era um lugar de bullying sinistro. Porque tinha a galera dos jiu-jitsu, a galera que jogava esporte bem, os nerds que eram, tinham banda, tipo Max. E eu me lembro que eu fiquei brother do Gugu por um Instituto de Sobrevivência, que se não se apanhava, porque o Gugu <laughs> era o cara da bola. Tipo... O dono da bola. Pô, que ele tinha um recreio ali. Se você não fosse amigo dele, você não jogava nem fudendo. <laughs> e sei lá porque ele gostou de mim, cara. E eu aprendi com o Gu, essa coisa da carcaça, de criar um, um lance. Você entende o que eu tô falando? Porque sim, sim, sim. Gutinho, um negócio. Não, você, você explicando dele, eu entendo totalmente agora. Tinha uma. Essa carcaça é. E aí eu aprendi que com essa carcaça você se defende pra caralho do mundo, né? E você aceito, você arruma um jeito ali de, de, de entrar. Eu acho que tem uma mudança é, bizarra nessa história ali. E aí, cara, quando eu vou pro Veiga, eu fico muito brother do Gugu. O Gabriel não era, não era, ainda não era pensador. Ele era de uma galera. O Gabriel era meio assim, um, um, meio na dele, assim. E aí, cara, a gente ficou um inimiguinho no Veiga de Almeida, Olha sabe? Esse. Eu olhava pra ele, ele era mais inteligente, assim, de bom aluno, então ele. Eu e não passava de ano, né? Eu você, você não sabia. Não, a gente não. era junto, cara. Você não sabia não, a gente era junto, assim, a gente repetiu um ano lá umas três vezes, né? Então, tipo, os filhos do Zico foram passando por nós. <laughs> Passaram, Por né? É, veio um, aí daqui a pouco veio outro. Gabriel é de uma, uma rapidez de é impressionante. Agora, ele é tão tipo de piadas bobas é. no dia a dia, que você fala assim, é. não, não é possível. É que você é o cara esse cara tu, que tem essa parada aí, né? Eu lembro, eu lembro, eu lembro <laughs> uma situação com o Gabriel, a gente tava, teve um, algum é, tiroteio com uma criancinha, e a criança morreu, af, enfim, a, aquelas coisas do infelizmente aqui do Rio, e o Fantástico pediu uma, uma, uma música pro Gabriel, pediu uma, alguma coisa para ele assim, aí ele, pô, cara, acho, acho que não vai dar, pô, não, para quando é? para amanhã de manhã, não, acho que não vai dar, não sei o que, não sei o que. Gabriel virou a noite lá, fez, fui com ele pro Fantástico gravar, o que ele escreveu? É, é bizarro, o Gabriel e é bizarro. Aí, era, era alguém com um tambor, só tinha um tambor no negócio. Essas coisas que você vai. Cada convívio com os artistas é impressionante, como você vai aprendendo, né? Era um tambor que fazia. Bum! Bum! Não tinha instrumento. E o Gabriel soltando aquela que, que ele sabe fazer muito bem. Quando acabou de gravar, era um silêncio no estúdio do fantástico um silêncio. Do que, ele, do que ele fez, da mensagem que ele mandou voltando para deixar, acho que foi deixar ele em casa, não sei o e tal. Como você faz isso, cara? Não, eu não consegui aí dormir, fiquei seis horas acordado fazendo, não sei o que, escrevendo. Falei, cara, você não é porque você é um cidadão do mundo, você é um artista. Eu acho, eu acho isso, eu falo para ele, adoro, Gabriel. Você é um artista do mundo mesmo assim. Você, você pode fazer o que você quiser. E isso que você acabou de fazer aqui, em seis horas, de um dia para o outro, tem gente que não consegue fazer a vida inteira. Não, o Gabriel. Depois é... procura essa. Isso daí não foi eu, lançado, não. Cara, eu, eu fico assim, indignado. Eu já falei isso várias vezes para ele, né? Porque a gente passa um tempo sem se falar. Fala, pô, irmão, o mundo tá, tá uma loucura, assim. É. A música brasileira precisa de você escrevendo sobre o que você está vendo, sentindo e compreendendo, absorvendo e cuspindo. E... Porque ele não faz nada há muito tempo, né? Assim, falo de fazer, de, de chegar na, na massa, né? É. Só que o olhar dele é muito diferente. A, a forma como ele escreve é muito bizarro, né? Então, é isso. É exatamente isso. É muito que eu tô bizarro. Falando. O, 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 independente de qualquer posição política e tudo, eu tô feliz Matei o presidente 2 que ele fez também. É muito bem escrita. Você pode trocar o personagem, pouco importa. O que eu estou querendo dizer é que existe uma, uma coerência. E uma sintonia com o que está sendo escrito ali. E essa do Fantástico, cara, quando ele vir isso, ele for não sei se ele vai lembrar, mas assim... foi uma coisa que todo mundo ficou, o, o, o editor do Fantástico, o cara fez de um dia para o outro. Tem artista que é, que é convidado de repente para fazer alguma coisa e não faz porque se sente seguro de fazer, ou então uma coisa assim. Ele virou a noite e ele escreveu uma música que, que, que para o momento de, de extrema violência que tinha acontecido, que é um tambor, e, e ele. Solta aquilo de lá, maravilhoso. Cara, mais um aprendizado. Até, com até ele. quando você vai levar até porradas. quando é, é aí o clipe? Isso aí é cara, um cara, negócio, tudo escrito não ou... é muito bizarro. É, é, eu falei isso várias vezes para ele. Cara, eu falei, porra, Gabriel, faz uma parada. Mas é que ele começou também a pô a coisa da escrita, né? De, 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 é. de livro, aí futebol, futebol também. Futebol então, também. A gente... ele é um cara que, que, que tá em mais de uma coisa ao mesmo tempo, é, né? muitas ideias, né? Mas e sabe virou... como que a gente ficou amigo de volta. Ah. Você nunca soube disso, né? Eu viajando de volta para Nova York, ele também. A mãe dele e a minha foram na área de fumante, né? Isso existia, gente, para quem é mais jovem. Tinha a área de fumante e a área de não fumante. E aí botaram eu e ele do lado. Uhum. E aí minha mãe falou: ah, Eu acho que eu vi o Gabriel passando com a mãe. Ele tinha um mapa, um negócio do, do Brasil aqui, tipo. O filho é, passou a máquina e deixou. Aí eu olhei para ele, a gente tipo, e aí, né? Eu com uma porrada de disco de reggae, assim, cara, aquelas. Lembra box de CD? Claro. Comprado. Eu tinha do, tinha tudo do Bamai, de, de reggae, né? assim. Aí ele. Pô, é o reg eu fui pô Aí dali pra frente a gente vou. voltou a se falar. Aí quando a gente lança um. Porra, uma fita cassete do Nada Pessoal, eu descubro que ele tá morando na Vieira Soto. Aí já tinha estourado Matei Presidente. Na primeira, né? Loura Burra. É. E rap do Playboy. Aí eu vou lá, bato lá, cara. E falo, porra, Aí espera ele acordar. Não tá cara de pau, né? Eu não vi ele desde o avião. Fui lá subir, ele tava olhando com a, a Belisa, a Aninha já tava com ele, e aí ele, porra, cara, ele ouviu, falou: Porra, Cleis, tá aí? foi falei, Porra, cara, ouve minha banda, tipo, coisa de maluco. E aí dali a gente ficou momentos muito próximos, na época do. do lá da, da, do Cachimbo da Paz, a gente tava muito próximo, assim, eu vi aquela parada muito. Que ele perto. gravou com o Lulu, né? Que é música. Um bicho, eu vi aquilo de perto, eu me lembro do carro, das trocas de Olha carro. Só. Né? Sabe, eu me lembro de tudo. Assim, ele foi para guarda do embaú, ele tava meio no meio do estouro, parou a guarda do embaú. Ele e quando... Flamengo, né? Que a gente, entup... quando o Léo vira pai, uh -huh. meu parceiro de falou tem um momento que eu me, me distancia um pouco do Léo, e aí meu parceiro de Flamengo passa a ser o, o, o Gabriel. Gabriel. Até, até hoje ele vai direto, né, só que aí ele acho. fica famoso. E aí era aí só ferrou. aí, aí é no só... início a gente tinha na arquibancada, aí depois aí vira camarote, ele... aí era... aquela coisa, né? O quando eu trabalhei com o Felipe Rett também. É, acho que foram uns três ou quatro anos, é, foi uma época em que eu fui entender um mercado que eu não dominava, que era o mercado do, do, do rap trap. Aliás, me fala um pouco desse mercado, porque é, um, é uma outra dinâmica, é um outro tudo, né? É, é. Hoje, um, um pouco diferente, mas esse, esse trabalho com o Red, com o Felipe Red, foi... É, Uns seis anos atrás, ele tinha acabado de começar ele tinha acabado de lançar, ele fez uma trilogia, né, de discos assim, muito bem escrita, muito bem feita, foi um artista que, que apareceu pelo, pelo Catete, né, e tal, até a linguagem do Catete, que é ao contrário ali, umas coisas e tal, eu não, eu, não, eu não conhecia, não dominava, mas eu, se eu não me engano, foi uma indicação de gravadora para trabalhar comigo, e eu fui entender como era esse mercado, nenhuma... Fazia a nenhuma... menor noção? Não. Não fazia, e acho que pouca gente naquele momento também, porque era uma coisa assim, no que, quem tinha? Porque você tinha, era o D2 na época, depois foi o, aí você tinha o Racionais, tinha o Planet, tinha o Mano Brown, aí começou a vir um pouco a cena do, do, do Rap do Trap do Rio. E a nossa, a nossa missão ali era transformar o RAP num artista mais conhecido, num artista mainstream e tal, não sei que ele já estava bombando demais no, no, no. Profissionalizar a história pro, toda também, profissionalizar, né? Profissionalizar com certeza. E aí que veio a ideia de colocar uma, uma bateria e colocar. Não, não, não só deixar é, o artista em cima com o microfone, mas dar uma, um tapa naquele visual. O Hatch trouxe muito antenado, trouxe muita é, é, influência, muita... É, inspiração de fora também assim sabe e eu sempre gostei de estudar as coisas lá as coisas lá de fora mercado palco também devorava as coisas de palco lá de fora como é que é esse palco do itu como é que esse palco do itu é isso daqui como é que não tem nada você pendu... está preso aqui sabe? você ficava tentando saber Total, como é que ele fazia isso pô ficava comprava as revistas entrava nossa eu amo isso né e aí o resto trouxe muita influência muita coisa bacana para a identidade visual dele ali e a gente como escritório, querendo viabilizar. viabilizar aquilo e tornar o artista mais conhecido. Aí a gravadora veio muito forte também, com com com, door, com, com televisão, com bastante coisa e tal. O que eu percebi naquela época do, do, do trabalho com RET, que também era o Gabriel, também estava, o Gabriel era uma referência, assim, também, né? para toda essa, toda essa, essa galera. O, o que eu percebi era assim. É, é, esse mercado estava muito setorizado e muito nichado todo mundo ouve mas nem todo mundo consumia ao vivo mas todo mundo ouvia então todo mundo dava o play mas nem todo mundo saía de casa pagava ingresso Uber e cerveja para ver o show isso não, não só com o Hatch mas com todo mundo que estava naquela cena dali E o ticket médio também muito, muito baixo é, é, eu né eu ia chegar nisso agora o ticket médio era muito baixo era muito muito show em comunidade também né muito show de madrugada dois três shows aquele esquema que que, que as bandas de pagode faziam também muito na década de 90 ali tocava três quatro lugares na mesma noite aquela com ticket médio muito baixo, né? Assim, então e, e, esse era o ponto principal, né? Porque é, é tudo uma balança também. Você vai, você vai investir, você espera recuperar alguma coisa aqui, em algum momento. Você tem uma uma gravadora, uma agregadora dando um suporte ali para aquela para aquela turnê acontecer, para aquele artista acontecer. E, e o Hatch foi foi um pouco disso e colocar nos festivais, os festivais estavam começando a abrir para rap, para trap agora, abriram para funk também, mas não, não, não era muito a esse. Então a gente conseguiu, aí foi o Prata Atlântida, uh, Lula Lollapalooza, acho que não me engano. Então foi um trabalhinho de formiguinha, foi um trabalhinho que a gente foi aprendendo a fazer, era um universo que a gente que a gente não conhecia, sabe assim? E, e é porque e, inclusive o circuito de shows é completamente diferente é outro. do que vocês faziam com Lulu, com Berto, é, né? é com um, e, e, mas, mas, mas assim, é, foi muito bacana porque eu conheci muita gente e, e vi um, um mundo totalmente novo. O Rete é o artista que o meu filho gosta, que mais gosta até hoje. Meu filho não conhece é, os artistas que eu trabalhei, ele não ouve. ouve Quantos ele tem? 14. Ele conhece uma música do, do Humberto que na verdade é da época do Engenheiros porque era a música de Eu que não amo, não acendi o um cigarro não, que não gosto de você, não sei o que e tal. E ele cantava essa música quando era pequenininho. Eu já trabalhava com o Humberto ele cantava essa música. Mas o Hatch foi o artista que pegou meu filho de jeito. Assim, ele ouve até hoje. É, ele tem coisas autografadas do Hatch, tem tudo lá. O é, que, que teu filho ouve lá, hoje com 14? Rap. É, Trap pra caralho, né? É, rap, trap e suas derivações, né? Matuê, pra caramba. Hatch, Hatch é o artista que meu filho mais gosta, nacional, assim. Lá de fora, ele, ele me apresenta muita coisa, né? Então, os clássicos a gente acaba consumindo mesmo sem querer, como Drake, Kendrick Lamar, que eu acho incrível, assim. Charlotte Gambino e tal. Mas ele me mostra também outras coisas, como o Khaled, J. Khaled e tal. E agora, por exemplo... Tá, explodiu a música do Tubarão lá fora também ele que me mostrou falou minha faculdade minha colégio inteiro ouve essa música é música mesmo? nacional sabe qual é que eu tô falando não mas é, é... cuidado Tubarão vai te pegar não tem essa, ah, sei, sei. Então, tem essa música então Estados Unidos não fizeram um remix dessa música tem, ela, tem uma parte tem uma parte dessa música e ela entra num como é que é o nome cara eu esqueci agora é, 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 estourou Onde a gente tá morando agora lá fora. E o Bruno que me mostrou. Ele é super antenado com essa parte. Mas ele ouve basicamente... É, ele que me mostrou a primeira música do The Weeknd né, há muito tempo atrás. E hoje em dia eu consumo muito, é muito The Weeknd. Né? Maravilhoso. Eu acho, eu acho um artistaço. Tá com um palco lindo, maravilhoso. Canta pra cacete também. Eu gosto muito dele. Meu, meu, meu filho ouve isso. E minha filha de 9 anos... O que, que ela ouve? O que tem no TikTok, né? Os 15 segundos. Então ela, ela, ela ouve no TikTok e ela depois ela vai procurar. Quando ela acha, Aí no streaming, ela anda até os 15 segundos. <laughs> foda, né? Que é. Foda, foda, foda. Ela vai até os 15 é, segundos. É o, ela... E não dá pra você lutar contra o comportamento, né? Não, não. É, é, é legal, é, é, é engraçado. Isso puxa pra uma outra coisa também, uma outra maneira de. De consumir, é, eu acho e, que e... não dá para dizer o que é bom, o que é ruim. É, é uma nova forma de consumir música, é, né? É. E eu tô, eu, tô com esse, eu tô com isso lá em casa, né? Tô com o de 14 e o de 9, uma na, na escola pequena e outra na escola já de, de, de adolescentes. E o, que o de 14, ouvindo... na verdade, ainda tem um hábito mais parecido com o nosso, né? Ainda ovo inteiro, né? Ele, ele fica esperando, por exemplo, o hat lançar um disco novo. Quando o hat lança o um disco novo, ele <mam> consome um o disco, um disco inteiro do hat novo. O Drake, se não me engano, acho que foi o Drake, o agora lançou um disco, ele ovo inteiro. Talvez a, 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 a paciência dele seja... Seletiva. Me, muito mais seletiva e menor do que a nossa, né? Assim, eu não sei nem se a gente ouve um disco inteiro hoje. Você ouviria um disco inteiro hoje? Posso arriscar dizer que eu não ouço um, um disco, disco inteiro, inteiro há pelo ah, menos uns alguns anos, cara. Um disco que foi lançado, ouviu da, ouviu... um disco que você... Não, eu não ouço há muito tempo. É, pois é, pois é, então... E pra dizer a verdade, eu ouvi o Dadel, da assim... Aquela primeira passada, umas eu ouvia pela metade, mas ouvi inteiro, mas não ouvi inteiro de verdade, né? Aí, ah, essa eu curti, deixei. Eu acho que quando eu deixei de comprar... É, quando eu parei de dirigir, na verdade, é meio que ao mesmo tempo que eu tive uma depressão muito séria e ao mesmo tempo que o streaming entrou no Brasil. Porque eu chego aqui e o streaming logo depois ele chega, quando eu volto. Então... É, eu ainda usei o, o CD ainda por um tempo Então ainda, mesmo já tendo o streaming Por um tempo eu ainda viajava para Nova York E trazia lá 30 CDs Então eu tinha um hábito meu que eu tive a vida inteira Que era, compro 30 discos Então um no carro Aí ficava deixando um no carro até cansar Ah, o novo, aí abri o novo Então você ouvia mesmo Era um hábito até, porque a gente trabalhava com isso sim sim é. quando, eu, quando eu paro de comprar CD Paro de dirigir Aí ah, eu nunca mais ouço o disco é, inteiro, pois é, mais porque, porque o dirigir eu... para mim também era, um era o hábito, hábito era o hábito também ele era o hábito de você de Enfiar você ouvir. Um disco e deixar ali, e deixar, deixar sem tocar deixa ver o que vai acontecer naquilo exatamente lá, né deixa ver o que vai acontecer talvez hoje é, é, eu percebo um pouco isso assim é uma a, a chance é menor né a chance de, de, de você ouvir é, não de você ouvir a, a chance de de daquilo te, te marcar de alguma maneira de virar a trilha sonora daquele é, momento ela é menor né? né muito menor então eu tava falando isso pro Bruno outro dia eu falei cara legal mas o é, que, que que você acha disso tudo que você tá ouvindo aqui disso tudo que você tá consumindo será que daqui a 30 anos vai ter alguma coisa dessa aqui que vai sobreviver porque essa do tubarão que tá agora tem 30 anos e ela <laughs> tem e tantos anos e ela explodiu ela tá tocando nos Estados Unidos pra caramba essa música essa, é a discussão do agora, catálogo depois... né é, é... Assim, o salto você conversa com todo mundo, né? Se a gente pegar que daqui do 1 um a 1 um milhão, né? Essas paradas que estão saindo hoje, elas saem daqui, pá, começa no número um e depois vem para lama da lama e talvez nunca mais seja escutada na vida. E aí você tem os gráficos, né? Daquela, sei lá, uma música de um artista mais que sai aqui, ela nunca chega ali, mas ela nunca vem para lá. Ela, ela, fica fica, aqui, ela fica ela aqui, fica aí, ela você fica faz aí, faz assim, faz assim, é. Então você pega o Humberto, talvez ele nunca mais vai ter uma música aqui, é. mas ela sai aqui e daqui fica assim para todo sempre, é. né? É. Então se eu fosse investidor, e você também não é, nem eu, mas um grande investidor, eu ia comprar esses catálogos daqui. É. Né? Tipo, eu abriria A um gente selo sobre isso agora, daqui. Né? Do, do, do Justin Bieber, né? O meu sonho é um dia, se, se eu for ter um selo, que hoje é viável no digital, um selo para trabalhar artistas que eu lance que eles fiquem por aqui, que tipo, o tipo grande salto deles seja um chegar aqui, sabe? E que eles continuem por aqui. Porque tá todo mundo lutando por isso aqui, bicho. É. E aí todo mundo produzindo para chegar aqui, compondo, não tem que. Porra, bicho, mas cara, quem serão os próximos Guilhermes? Quem serão os Guilhermes Arantes então, do nosso tempo, né? Que daqui a 20 anos vão existir. Eu pergunto isso. O que vai ficar para daqui a 30 anos? Ou, ou de repente também não tem que ficar mais? Não sei. Quem sou eu pra falar isso? Que... Mas, mas assim, o, o que vai ficar, né? Assim, o que, que você. Aquela só minha. Eu, e, e, e a outra coisa. Essa, o celular, né? Então a gente porque tem a o celular. A Billy vai ficar. A Billy Alex, eu acho vai que vai ficar, ficar lógico, também. É vai ficar, é, porque não é um fenômeno é, de marketing. Mas o Maneskin é uma... não vai ficar, pra mim. Não vai ficar. Eu, eu, eu acho, eu, eu acho limitada aquela obra, inclusive, cara. E, uh, foram quebrar instrumento anteontem. Ninguém avisou que não se faz mais isso, cara. Foram um quebrar instrumento. É, e a tolerância é do mercado pra antiprofissionalismo é cada vez não, menor. Ah, caíram né? matando, né? Então, assim... Isso foi onde? Algum show lá fora. Algum show lá fora. Caíram matando, né? Assim... Pô, que legal que mais instrumento cara. que a Nirvana já acabou. Nirvana acabou muito tempo atrás. Não tem uma mínima graça você fazer isso. Hoje o comportamento é outro, uma né? Uma dúvida, falando de catálogo. Hoje num show do Humberto, qual é a média de idade? Conseguiu renovar um pouquinho ou somos nós ainda? Não, somos nós e a, a, a gente vê muito nós com o Seus filho. filhos. É, com filho, assim. Tem, então passa de pai para filho, Tem né? isso, tem isso. No, no, no Humberto tem, no Humberto eu Aí a gente volta um pouquinho naquele... Na, naquele ponto da, da fidelização do negócio ali, do, do engajamento que realmente o Humberto tem. Se você pegar um post do Humberto e um post de um artista com quatro vezes mais os seguidores do Humberto, se o Humberto fizer um post... E esse cara fez um post semelhante, post semelhante, um post de um repertório, um post de uma guitarra, alguma coisa assim. Um set lixo do show. Compara o engajamento. Isso eu não posso falando Não, só não. tenho certeza. Você, é, só, é só você olhar, o, engaja, o engajamento dele é, é, é incrível. E aí eu só, acho que isso acaba levando para dentro de casa também e você leva ali o filho para ver, né? A gente recebe toda hora e-mail do, do, do cara que quer tatuar a letra. Nas costas, que se puder mandar ele escrito com a letra escrita, não sei o quê, o filho do. Então, assim, tem muito isso, muita, muito, muito pai levando filho no camarim também. E sabe? essas bandas marcaram a nossa vida, cada um cada um com as suas bandas, né? É. Mas eu acho que Engenheiros e Cazuza, com certeza. Amei todos os anos 80, quase tudo, né? Paralamas, Legião para caramba, mas assim. O traje, cara, eu gostava eu muito, eu tinha traje. muito traje, eu tinha todo o traje. Mas engenheiros eu ouvia, assim, e era engraçado que na época da barra ninguém gostava ali no Veiga, eu era meio que. Todo mundo achava uma merda, meus amigos do futebol achavam uma merda, meus amigos músicos gostavam das coisas mais virtuosas, então assim, eu não tinha tribo, na barra eu só eu ouvia. E aí minha tribo era quando tinha o um show, porque aí os fãs a gente se conhecia, né? O fã-clube era a Infinita Highway, tipo, além dos Outdoor, a gente ia pro show, ficava, sabia todas as mudanças de, de, de repertório, as melodias que ele mudava. Mig muda, né? E muda. E muda e toca muito, né? Então, Isso sabia aí é... tudo, a gente já sabia, cara, era muito, muito. Então, assim, essa parada não sai da gente, a gente vai ficar velho. Eu não sei se, se os jovens têm essa relação tão. tão é intensa com o seu artista do momento e por tanto tempo. Eu acho, eu acho né? que tem, eu acho que tem intensidade, mas não tem a longevidade do negócio. Tipo, eu ouvi por quantos anos a discografia ali do primeiro até onde eu acompanhei muito. Que quando chega no, no naquele verde é a hora que eu paro de ouvir bastante. Aí tem uma hora que de é deluxe. Aí tem uma hora sim, que sim, sim, dá. Uma, né? É. Tem uma hora que eu meio que aí eu volto a ouvir o acústico, mas não continuo seguindo. E os dois solos dele primeiro eu ouvi muito. Então eu tô falando aí, de, sei lá, dos meus 13, 14 até meus 25, ouvindo aquilo para caralho. É, então é. marca, marca de um jeito que... Então, eu, então por isso que eu acho. Hoje eu acho que tem intensidade sim. Eu, vi, eu, eu tô vendo isso dentro de casa um pouco, né? Tem a intensidade, tem o consumo... É, toda hora ali tem realmente esse não é mais do disco todo é óbvio porque você é, não, não mas é do que ele quer em relação aquele álbum ali essa é legal então essa, essa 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 mas eu não sei se tem a longevidade mais não me parece ter mais a longevidade e e é, é legal porque você tem você tem a experiência de casa não só dos seus filhos mas dos amigos e de todo mundo em volta né então a minha filha é totalmente do TikTok TikTok, TikTok né ela falou TikTok. TikTok. E, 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 e realmente é legal porque ela às vezes ela parece com um negócio assim que eu falo mas você conhece isso alguma isso ajuda por um outro lado claro a trazer alguma coisa que ficou esquecida lá atrás de volta ela é, outro dia ela, é, eu, não vou, eu não vou lembrar ela colocou outro dia uma música de vinte tantos anos atrás 30 anos atrás sei lá e ela virou e falou você conhece isso toda assim, eu falei é óbvio que eu conheço isso você conhece isso agora isso tá aí isso pode ir por um traz outro o lado catálogo. traz o catálogo de volta também né de alguma maneira né eu não sei até que ponto ela tudo bem ela tem nove ela não vai mas uh, ou ele de repente ouvir isso daqui o que, que é isso relacionar com o nome do artista e ir procurar e buscar aí eu já acho que já deu muito trabalho aí eu já acho que não vai não é, não Sabe, é tudo entendeu? Que, converte entendeu assim. o que quero dizer? E, obviamente, no show ainda nem pensar, né? É. Por isso que a gente tem... Você tá até... Uma, eu falo isso com todos os meus amigos empresários, assim. O porquê desse fenômeno de muitos artistas que não enchem casas como o Humberto enche, mesmo estando com um cachê de muito caro e bombado. E acaba que viram muitos line-ups, né? São artistas que circulam muito em festivais, é né? o, é, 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 é um exemplo do rap, né? Você acha que tem um pouco a ver com essa coisa da fidelização? Porque o Humberto eu... tem fãs que são leais, né? eu acho que esses artistas... Eu acho que o Humberto é um case, assim, à parte, porque tem uma coisa de fidelização. Mas você vê o Nando. Quem é fã do Nando compra ingresso para ir num show, né? O, o, o Humberto, quando a gente foi gravar o, o, o DVD em Belo Horizonte, um DVD da carreira solo já, a gente botou a venda, foi monitorar a venda. É, teve venda de todos os estados do Brasil para ir pra BH ver o show. Uau. Um, acho, acho, eu acho que tiveram dois estados que não tiveram, tipo não lembro agora, mas tipo Tocantins e, e, e Acre, alguma coisa assim não teve, mas era impressionante no gráfico você via, você via Belo ou... Horizonte, porque Minas ele é muito forte, né? tinha Minas pra caramba de São Paulo, Rio e tal, Fortaleza demais, Fortaleza ele é, também é muito forte, mas você tinha de todos os lugares, cara é impressionante assim. As pessoas foram. É um engajamento. Eu, pô, é, o cara vai gravar o primeiro. O artista vai gravar o primeiro DVD dele, depois da, da banda. Na, não tem mais atividade da banda, ele tá em carreira solo, não sei o que, ele vai gravar. Quem vai? As pessoas vão. As pessoas compram e foram para BH. Eu tenho uma foto de um acampamento em frente ao, ao à casa de Show. Eu fui lá. Eu eu ver o, o show do Skunk essa turnê de despedida que eu fico até triste com é a banda que, é, também. que eu gosto muito, eu não sei se os artistas que estão saindo hoje vão daqui a 30 anos faz... porque assim, 35 músicas e todo mundo cantando oh, junto e casas de show lotadas, né? Genessei Arena, é, eu passei mal, tava, não tava bem, meu filho não tava bem, eu não fui, o Furtado me convidou, mas eu fui no Vivo Rio e aí você vê assim, essa turma nova não, não consegue fazer uma turnê de 100 shows no ano em casas de show, né? É. É muita artista Não, de line-up, né? Então, muita, muita artista que tem que ser, tem que compor, né? Pra poder fazer. Que foi o que a gente tava falando do rap. O rap é exatamente isso, assim. É... Tem que ter um evento, Quantos né? Quantos artistas de rap enchem uma casa sozinho, né? Assim, vai ter um show de um artista de rap no Vivo Rio. 4 mil lugares em pé. Né? Você acha que o Matuei consegue hoje fazer uma turnê nacional? Eu, eu, acho, eu acho. que o matoê é, é o maior artista mesmo, né? assim pelo que eu é, vejo, pelo que eu acompanho, ele realmente é, é muito forte. Ele tem um marketing incrível, né? Incrível, incrível, incrível muito incrível. bem feito também. É, mas eu não sei, eu não sei se tem, não sei nem se já fez quatro mil pessoas para ir lá ver. Né? Então assim, talvez, constância, seja, né? talvez seja da cena seja também. Eu vejo isso Talvez. lá fora um pouco. Isso vejo, tá acontecendo lá fora eu vejo, também. Eu vejo também. Rick Ross, que é um baita artista. É, tá ele com mais dois, três, sabe assim? Talvez o Snoop Dogg da vida faça uma coisa assim, sabe? Mais Mas ao mesmo tempo, forte. sei lá, é, Harry Styles faz turnê, e é, Harry Styles é, em estudo, é, Olivia Rodrigues. É. É. Fenômeno Coldplay play né? Que é o Play é United, coisa, né? né? Roda, ele faz é. turnê, é. Coldplay, play, é um absurdo. Coldplay, Coldplay não ele faz o rock and roll, mas ele faz sozinho também, né? E lota igual, Tanto né? Tanto que tiveram as datas aí, é. né, cara? Que é o que, que é aquilo, né, cara? Seixos. Pra, Sei pra mim é uma banda é, é. recente. Eu, eu, né? eu nem sou tão fã, musicalmente falando assim, mas é. Você não é tão fã assim? Não. não? mas não, eu, eu sou fã dos três primeiros discos para mim é os melhores três primeiros discos de uma banda nos últimos anos para ela é Yello, muito foda e ela tocava com nosso também amigo Bruno Ceará eu imaginei que você falava com o Gugu, não, mas aí eu não, não consigo imaginar eu Bruno Ceará e Prol. cara que que a música assim já, já, não, já não aguentava mais e assim de um tempo para cá o que eles fizeram com o marketing com Nem todo acreditava. o engajamento deles, com as pulseiras, com tudo aquilo que tá... Vai todo mundo copiar as pulseiras não, agora. Não, mas eles já copiaram no K-pop, né? Tudo bem, tudo bem. Mas o K-pop a gente, né? A gente não... Viu depois, né? Assim, sabe o que eu quero dizer? A primeira é, eu vez tô que... acompanhando o que? Porque eu acompanho, eu, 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 mas eu, eu assim sempre, sempre fala. Mas é, mas o, mas a gente só foi ver com um, ele. Que legal! Que uh, é que nem porra, olha que legal que o Maneskin fez. Quebraram os, os, os instrumentos, não velho, Não quebraram. Já... é o novinho. Vai falar, você viu, Pô, cara. Hendrix botou fogo na guitarra. O Nirvana já quebrou tudo e tal. O, o, o Coldplay é assim: não é uma coisa que né? Eu, eu fui agora lá fora, fui ver o, o show do Journey, Don't Stop Believing bom para caralho impecável maravilhoso um estádio para 30 mil pessoas lotado a turnê inteira foi lotada com Toto também abrindo né o Toto e o Johnny também catálogo né cara aquela todos os sucessos todas aquelas músicas África porra aquela bandona e tal e tal eu vejo esse consumo muito forte lá também é... foi anunciada a turnê aqui do Def Leppard com o Motley Crue Bombou essa turnê lá fora, eu fui ver. Estádio mais 70 só mil pessoas. Quarentão ou tinha jovem? 80% quarentão. um eventualmente um outro filho, mas a maioria era quarentão mesmo. Catálogo, né, cara? Música e lotado, e iam vir pro Brasil três datas, vão fazer uma só, enfim. Mas é. é, é. E, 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 e o rap, cara, ac acabou de ter um show do lado lá na Flórida. E que a Anitta também tocou... E era a Anitta... E mais tipo oito artistas... Oito ou nove artistas... Charlie Puth... Não sei o que... Numa arena gigante lá... Sabe? Então isso talvez pra seja encher, um fenômeno global... Eu acho que é... Eu acho que é... É porque um artista, os artistas são consumidos muito na rede social... Então é diferente mesmo, né? É... É diferente... Eu... eu, eu assim... Tem muito isso também, né? Você, você sair de casa... para ver um só... Você às vezes só conhece três músicas, Três né? músicas, tem o lance da experiência também, né? O que que, o que que tem de experiência? O que que tem de mais bacana nesse dia hoje, né? Então, por exemplo, é, o show do... É, o show do, Eu fui no, fui no Aerosmith agora. Em, ele passa o documentário antes do show. Então, é outra história, Então né? você tem um documentário. Você, é, aí tem. É, primeiro quero era numa casa com mixagem do dobiátimo já. 402 caixas de som. 402. Depois eu falei o release da casa. Você achou o som foda? Sei. Não, achei bom, mas foi uma coisa assim. Parecia um é, é, parecia um 5.1 meio, meio, às vezes meio perdido, assim, umas vozes meio espaciais, assim, negócio meio. Enfim. Até um segundo tempo que isso vai passar, essa moda. Eu também acho, eu também acho, eu também acho. Mas aí quem <laughs> vai dizer é o nosso. Meu chorar. O, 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 o Arias Smith tinha essa experiência do documentário que passava antes nos telões de projeção ali no palco e tal antes do show tinha uma outra experiência que a gente tenta fazer aqui tenta implantar mas não é, é tão, tão bem vista quanto ela fora né que do lado do palco tinham duas áreas para é, que você pagava o ingresso em cima do palco e tinha uma área que era, não tinha incluso nada você ficava em pet, uma outra área com um barzinho atrás, e os o Steven Tyler, o Joe Perry eles circulam por ali o tempo todo. Porra do então você, tá, você tem uma grade, tem uma grade que separa você, só isso. Um, um, um amigo meu foi é, filmou assim, o Steven Tyler estava aqui, ele, tirando foto pro fanzão. Eu, eu eu até por trabalhar com artista eu não tenho muito isso assim com com um artista. É, acho que se o Keith Richards passar, é a única pessoa que eu vou realmente em cima, assim. Fora isso, eu não tenho muito. Então, nunca passou, <laughs> nunca passou pela minha cabeça é, comprar um ingresso para ficar do lado do palco, assim. O som é uma merda, a, a visão é uma merda, mas se você tá perto... Os Stones você ia querer. Sim, os Stones. Os Stones, eu já, uma vez, eu já fiquei muito perto. Mas nunca nessa, nessa área, assim. E isso é uma coisa... Que rola lá fora bastante em tudo né e que né, a pro... pessoa pa, pa, em tudo em boate é, né em, em tudo em tudo, jogo em jogo tudo. De basquete é. jogo de basquete então né e mas aqui no show sim já tá acontecendo para caramba já tá tem, tem um mega festival em, em, em Curitiba agora que a gente fez é, mês passado que foi é, o Prime Rock festival que é, é Paralamas Blitz Eng... é, Humberto é, titãs não sei o que é só são os clássicos do rock que um, um, um parceiro produtor amigo nosso lá de Curitiba montou esse festival já teve em Belo Horizonte já teve em São Paulo Esse então. foi um em Belo Horizonte que deu meio merda né não sei em Belo Horizonte não teve um que deu meio ruim que alguma coisa aconteceu mas foi esse de, que de tinha de, muita de gente já é, teve alguma coisa que tocou no estacionamento do é, eu acho do Mineirão é. É, nem eu não acompanhei isso esse esse festival ele ele já tem esse esquema esse esquema ali e funciona funciona o detalhe é que esse dia, né, nesse festival, esse, esse esquema, essa receita, né? Falando de dinheiro agora, ela é o um festival, de uma maneira geral, assim, né? Ah, o que, é que você vê você lá fora. Que, você tem que ver como que organiza é, isso com quem está quem sendo contratado, né? Exatamente. E o que você vê lá fora, por exemplo, na, nessa situação da Aerosmith, era uma casa de 7 mil lugares, é uma residência em Las Vegas, como a Delta está fazendo agora também, que inclusive os vídeos são. Eu não vi, mas eu nunca vi ela ao vivo. É, não, mar... é maravilhoso. Os vídeos são assim: ela some, pega fogo no, pau, no, no, no piano. Isso gente. que é o do caralho da residência, né? A residência faz, você acha que Se tem como pegar isso, né? no Brasil, cara, uma residência, a gente não tem essa cultura, eu acho, né? Eu acho, eu acho que a gente não tem nem demanda para isso. É, eu acho que não tem. Você tem Roberto Castro, continua fazendo trilhões de shows e lota todos, mas qual artista você vai colocar? É, como era no Canecão, antigamente. O Canecão era uma espécie de residência ali. Você ficava é que é tão três legal semanas. O vai chegar em Las Vegas, vai ter aquelas residências ali. Ficam ah, mas, anos. Né? Agora lá tinha. E abelho, é o melhor emprego do o mundo pro cara do, do PA, né, bicho? Imagina. Você sabia que você vai. No mesmo lugar? Por cinco anos. É. Né? E a, a, essa casa da Aerosmith era de 7 mil lugares. Você pagar uma estrutura para um show do Aerosmith, para 7 mil pessoas e tal, você tem que ter receitas extras também e essa maneira é, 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 isso daqui é uma receita extra é né? o super fã, né? é o super fã negócio. ali né é o, é o cara que realmente vai vai fazer assim como o meet and greet né assim que a gente tem aqui começa a ter mas aqui ainda tá uma coisa meio... não é tão difundida quanto ela é fora né Lá fora qual, qualquer show que você vai comprar lá fora qualquer show mas não, tudo você que vai eu fui comprar nos Estados Unidos eu, eu nunca tinha o um dinheiro para comprar o um melhor você porque quer então, comer que os preços vão eu vi até no Citizen lá no, no, no Central Park, que é teoricamente de graça. Tinha área que não era de aquele pedaço ali na frente que era caro pra caralho. Tudo é caro pra caralho. Mas né? eu tô falando, é, sim, mas eu tô falando do meet and greet com o artista mesmo, que é uma coisa lá fora super difundida, rola de banda pra caramba. Média. É, por exemplo, o Metallica agora vai fazer é, uns shows lá, uma turnê. Outra coisa, experiência. Experiência. O que, que, que o Metallica vai criar de experiência depois de não sei quantos discos, não sei quantos anos de turnê. Cara, a gente vai fazer show na mesma cidade, dois shows diferentes. Na mesma. Então ele, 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 ele acabou de anunciar a turnê. Vai fazer sexta, um repertório, sábado, outro Tudo, repertório. Aí o cara vai comprar os dois. O cara vai comprar os dois e o que, que tem? Meet and greet também. Você quer encontrar a banda, você quer não sei o Isso tá estampado no. no, no, no na divulgação. Não, por uma carne vende a passagem de som, né? Vende passagem. Mas assim, eu acho que aqui, né, como sempre a gente acaba demorando um pouquinho para e não era tão tão bem visto assim. Agora é é tem que ser bem visto, né? Assim, é, ah, me dá um vídeo aí, me manda, não sei o que que nem na época da pandemia que tava rolando bombando de aplicativo. Que você compra um Júlia, vídeo do. do é. é, que você uma. Cara, lá isso é. Já uh, tem há muito tempo. O Sebastião Bado, o Skirrow, vende o parabéns pra você, o vídeo dele mandando parabéns pra você, por, Será que alguém compra? É, <laughs> tá, tá, por 200 dólares, sei lá, sério, assim, entendeu? Vi assim, ele. Na, naquele teatro é, tá. ali da. Porra, é, ali perto de onde tem o prédio da polícia, ali no Times Square, tinha uma, uma casa de show ali, BB King, alguma coisa. Ah, é, é. é Nossa, B. B. Era uma senhora é. caquética. É mas não dá os agudos já E, e porra, ele dava uns agudos que muito mais bizarros do que o ex rose né? Muito mais bizarro. É, é, assim, realmente ele. ele, aí ele é... é? E ele, ele ficou muito. muito com esse esquema dos, dos parabéns durante a pandemia. Ele fez demais, cara. Eu até comentei com a Júbrites isso, na época. 200 dólares toda hora um. Era parabéns, era, uma né, coisa, era, era um negócio desse. Mas eu, eu acho que a gente, a gente demorou muito para isso daqui. E aí fica sempre um favorzinho é o favorzinho do não sei né? que, não sei que. É o pudor, é o pudor. A gente tem um pouco isso. E é, cara, é trabalho. Sabe assim, você quer, você não quer. Cara, o tempo que o K-pop arrumou, é. o tempo da pandemia que o K-pop arrumou para fazer uma experiência online foda, não foi nem um mês, cara. Não. E ninguém sabia que ia ter pandemia. Aqui a gente tá todo mundo dando show de graça no Instagram, entendeu? Então você vê a cabeça da galera que. Isso é negócio. E não só na esfera que a gente tá acostumado. Porque também, assim, né? Todo artista que tem até 70 anos já comprava o show quando era criança. Então, assim, vender o show já é uma coisa aceita, né? Porque tá desde. Agora vender o resto é uma coisa muito nova. E a gente demora para assimilar. Ah, mas peraí. Pô, tá cobrando pro fã e ver o artista no camarim. Mas caralho, eu nunca vi um artista no camarim quando eu era criança. Você conseguiu alguma vez ir no camarim de um. Não, nunca. criança não. Quando... Só depois que a gente foi trabalhar com música. É, que aí eu fui. Os então, camarim porra, de Javan, de Erasmo, direto. Então assim. seria um privilégio você poder pagar para ver, sei lá, um entrar no camarim, entendeu? Eu acho. É... É, é, é um trabalho, não tem que ter esse pudor. Lá fora isso isso é super difundido, cara. Isso é normal. Você você compra e se você quiser e se for oferecido pelo artista pela produção, você tem um valor a mais ali que você vai comprar uma é uma experiência. Não, não se fala tanto disso. Então isso é uma coisa que já aconteceu há muito tempo e aqui e a tem gente tudo, meio... né? O melhor quarto de hotel não é mais caro que o, é, é o melhor normal. assento. Melhor assento também é. Isso é, outra, isso é outra outra questão que a gente tem lá fora, né? Que que os, são os preços dinâmicos né, da, da, da maior operadora de etiqueteira de, de do mundo. Né? Tipo Uber? É, Ticketmaster, né? Mas é tipo um Uber, o preço é dinâmico, é, ele pode mudar. Ele pode mudar, então você pode estar sentado de um lado e a pessoa do seu lado pagou duas vezes mais. Assim, né? Eu não sabia disso. É, é, eu, fiz, eu, eu, eu fiz uma turnê lá agora e, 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 e tem os ingressos Platinum também. Então, você acompanha isso pelo site da, da, da Ticketmaster. Mas você, como, como empresário, isso muda o que entra para ti? Isso vai, vai. Isso, isso entra para você também. Isso entra para você. Tem a participação da etiqueteira, da mas também tem a participação do artista. Então, você tem tudo o que foi provisionado, quando você fechou o show, em termos de receita, tá ali. E embaixo, você tem os é, Platinum, Official Platinum, que eles chamam. São os ingressos, os ingressos que sofreram é, variação pela demanda, e esses ingressos tem uma, uma receita extra uma receita a mais e isso entra na hora do seu bordeirão também entendeu? olha que legal. Isso, isso, isso isso é interessante mas é uma cultura deles lá já né então assim como a cultura de uma cultura de de lançou o show você compra o show e depois você vende o show. Muita gente fica fazendo esse joguinho é. de, de... E vende de compra pra vender, eu, sei. eu entrei na, na fila para comprar Bruce Springsteen e, cara, foi uma loucura para comprar, assim. Fiquei horas na fila e tal, tal, tal. Consegui comprar dois ingressos. E vendeu depois? Não, eu quero ver, eu nunca vi. Eu até comprei a blusa. <laughs> I'm, é, eu, sou, eu sou muito velho, mas eu já vi Bruce Springsteen. Você não, uma coisa assim. <laughs> a blusa. E, e, e depois eu entrei tem o um cara vendendo na minha fileira que eu ali, assim, tipo oito vezes mais do que eu paguei, sabe? Assim, um negócio. Mas você não mas, vai vender que você quer ver a porra não, do. Eu quero ver. Mas esse ingresso daqui que, eu, que ele não vai para ele não vai para o artista porque já foi comprado. Esse ingresso é na revenda. É, né? é, é na revenda, entendeu? Aí é só do, do... É o cambista É, é o oficial, cambista oficial. Né? É oficial. Tem gente que faz isso. Com certeza esse, esse essa shutdown que teve na na venda de ingresso da Taylor Swift foi isso, cara. Muita então, gente compra para revender. É, né? México tá processando a, a, a tiqueteira. Estados é mesmo? É. Porque. E ela também, né? Porque ela falou, vocês, vocês me falaram que vocês dariam conta disso e não estão dando conta de, da, da demanda, porque foram 10 milhões de, Caralho, de acesso para comprar os ingressos da turma é da mulher. Muito é, coisas que a gente não. Vem cá, como tem uma galera, cada vez tem mais gente que ama música aqui. É e uma porcentagem menor de quem é da música e tem que trabalhar com música. É uma coisa meio bizarra, porque o canal começa falando exclusivamente pro mercado, né? Uhum. Então acho que hoje deve ter tipo de 10 a 20% de quem vê o canal é da música de fato. E é muita gente independente, né? Como que é para fazer um artista hoje do zero? Se chegasse para você, você pegaria um artista do zero? Primeira eu, pergunta. Eu já eu já peguei e já tentei é, trabalhar artistas não sei se do, do zero também. É, não achei fácil, não talvez não tivesse disponibilidade financeira e nem de tempo naquele momento para isso. E agora, na verdade, o que me, o que me, me falta é assim, um pouco de. O nicho que eu gosto de trabalhar, o mercado que eu gosto de trabalhar, não, não vejo muita esperança, muita. Muita luz lá lá longe, assim, sabe? Então, é, quando eu fui trabalhar com rap, por exemplo, uma coisa que eu não sabia trabalhar, não, não entendia e era novo para mim, era novo para quem eu estava trabalhando também. Foi uma experiência válida pra caramba e tal. Se eu, eu faria de novo com outro artista de rap do zero que você não entende? Acho que eu faria, estou mais calejado para isso agora também mas eu, eu eu sinceramente eu acho que tem gente que faria melhor faria melhor um com mais tesão um, né? um pouco mais tesão com uma com uma eu não tenho nenhum problema em falar isso eu, eu acho que eu já fiz tanta coisa também e cheguei nesse momento agora que eu é, não é que eu quero escolher o que eu vou fazer não é isso mesmo assim eu, que, eu quero continuar amo trabalhar gosto muito de trabalhar uma das coisas até que a gente estava falando eu quero levar a lá para fora né eu quero fazer shows lá fora fazer turnês lá fora fazer o que não era feito antes isso isso me dá vontade de fazer a mpb inteira que botou o violão nas costas e foi lá para fora fazer show tá aí até hoje fazendo show lá fora a gente não tem mais muito artista que faz isso e talvez também a maneira de divulgar a maneira de consumir mudou mas assim isso precisa ser feito de e uma mudou maneira. também de alguma forma é, sem barreira é, geográfica, né? Também. Sim, Ou seja, mas... tem gente gostando de um artista em todo lugar do mundo, né? Claro, claro. Mas eu acho que a presença física também é interessante. Eu, eu, um, um exemplo que eu estava eu, eu com o Gabriel, pensador em Portugal, um, um parceiro, produtor a português, amigo meu, ele falou: Renato, eu preciso de um artista de MPB nova aqui. A gente parou no tempo em determinado artista. A gente veio com todos os clássicos da MPB, mas a gente parou num determinado artista. Você tem alguma ideia? Na hora eu pensei no Silva. E aí eu liguei pro, pro pro irmão dele, que toma conta da carreira dele, que também escreve tudo. Falei: "Olha, todo lado aqui, ele tá precisando. Ele tá, acabou de me comentar que tá sentindo falta dessa renovação aqui em Portugal. Silva foi para lá, fez uma agendinha, coisa dois negócio de televisão, para lá, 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 voltou fez oito shows lotados no Capitólio lá assim. Então, esse tipo de coisa eu quero você curte. é eu curto e eu quero fazer nos Estados Unidos também, entendeu? Que é um mercado muito mais difícil, que tem que se investir bastante para você furar uma barreira. E aí eu falo isso para voltar no, no que você acabou de me perguntar, se eu trabalharia e se eu faria um artista do zero de novo. Eu faria se fosse mais voltado para uma coisa latina, para uma para um, um artista, pode ser brasileiro, pode ser é, americano, pode ser radicado em, nos Estados Unidos, um brasileiro radicado nos Estados Unidos, mas que. É, que tipo, tenha essa possibilidade. Que essa possibilidade, assim, sabe? Isso isso é uma coisa que eu nunca fiz, uma coisa que eu estou estudando lá, principalmente, mas me dá vontade. Se eu, se eu tenho, se tivesse uma possibilidade dessa, eu até tenho uma, uma possibilidade dessa, eu acho que eu. E você e nosso amigo Léo tão juntos nessa nessa nova empreitada nesse Nonsol, é, assim. Léo, é, o Léo, o Léo, né, tava administrando a carreira do, do, do Erasmo e agora a gente tá começando a desenhar o que que a gente vai fazer ano que vem, a gente está mapeando alguns artistas do Brasil para levar para lá, né? Porque o caminho inverso eu já tô fazendo aqui também, isso a gente acabou não falando, né, que eu tô eu tô fazendo muito show internacional pequeno e médio aqui no Brasil, né? Então... Você é, tá fazendo o inverso. Tá tô fazendo o inverso, é. Fiz o, isso, isso começou um pouquinho antes da pandemia, com o igual Depois eu fiz o Living Color. Aí veio a pandemia. O Living Color acabou vindo pro Rock in Rio depois também até. Talvez até pela repercussão que teve desse show que a gente fez no Circo que foi muito bom. Mas eu tô, eu tô atuando um pouco nisso, sabe? Agora a gente vai trazer o Stone Temple Pilots, que é um sideshow... De um, do, de um festival do Summer Breeze, o Skid Row. Você e, vai trazer o Skid Row? Com outro vocalista. E, ah, não é mais não, com não ele, não ele? Não é, é o não, Sebastian Não é, e a gente tentou trazer o Sebastian Bárbaro, e tava uma confusão. Cara, aí, é assim: a gente, tá, a, gente tá, a gente vai fazer alguns <laughs> side shows de um, do, do Summer Breeze, que é um festival de metal que vai ter em São Paulo. E, e, e aí, enfim, aí tem, tem o decolin também, que tava, foi adiado, tava super bem à venda, e tem um show. É, em tributo ao John Lord do, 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 do Deep Purple com uma orquestra sinfônica e o Bruce Dixon é o vocalista e tem uma banda bizarra, esse show vai ser em abril a gente tá trazendo também aí quando você fala a gente tá trazendo, é a estreia não, é é a é On Stage que é uma, que é uma, um, uma um escritório que já, tra, já atuava muito no metal bem focada no metal. E a gente se uniu porque eu comecei a, a trazer uma parte ah, mais pop. saiu no pop line, não saiu, saiu? Saiu, E eu comecei a trazer uma parte mais pop, assim, é, uma parte de rock, mas é, é, tentar tirar um pouco do nicho do heavy metal e trazer um pouco mais é pro... É uma parceria. É uma parceria. E aí é, é com eles que a gente tá... É, eu tô fazendo, né, é o, é o Felipe, na verdade, da On Stage. Ele me convidou e a gente tá atuando um pouco nessa... Nessa área dos shows internacionais, assim, de pequeno e médio porte. Dá é frio isso. na barriga trazer essa galera? Dá sempre frio, porque a variação do dólar é o, é o cara, é o alemão que não toma vacina, e aí não pode embarcar. Isso aconteceu. Aí tem que desmarcar o show. Porque o... o alemão não toma vacina, um na média? Não, o alemão não tomou vacina. Ah, não um alemão. Um alemão, é porque a banda é alemã. Por isso que eu falei um alemão. Não toma vacina, não pode embarcar, é a variação do dólar, é a, a, o, a psicologia, né? A gente teve que adiar uma turma inteira, porque... O cara falou, o artista falou que não tava com a cabeça muito boa. Dá muito, porque você tá mexendo com dólar, né? Então também é. Dá frio, mas eu adoro. Eu gosto, porque eu gosto de, de do mercado internacional. Sempre gostei, entendeu? E o que, que é a grande diferença que você sente negociando com esses managers lá e, e na tua experiência sendo manager e já sendo intermediário também, fechando show de terceiros. É, é, é direto, né? É direto. Não tem, não tem muito... Intermediário. Nem intermediário, nem caminhos, né? Assim, é direto. O que, que você quer? Eu quero trazer a sua turnê para o Brasil para fazer quatro, seis shows, mais o Chile, não sei o que e tal, e eu te, eu te pago tanto. É, o mercado internacional funciona muito na oferta, né? E não, muito poucas vezes chega um valor para você. Na maioria das vezes você enxerga o potencial e você devolve para o escritório. Qual é o potencial, quais as praças e qual o valor que você oferta para aquela turnê, né? Então, essa é a principal diferença. E, e como eu falo muito com. Com talent buyer da Live Nation, da AND e tal. É pra... que essas empresas hoje são donas de muito? Muito, muito também. E são donas das casas de shows também. E eles compram os shows também, né? Então, é, é, algumas turnês que eu, que eu quero levar para os Estados Unidos ano que vem, são turnês que eu vou negociar direto com a casa de show. E a casa de show vai me devolver uma oferta por aquela turnê. Quanto que a Na acredita, mesma lógica. A mesma lógica. É a lógica que, que o mercado internacional costuma trabalhar. Eu gosto. Eu acho legal. Assim, porque não fica. É, querendo te empurrar que custa tanto e na cabeça dele ele vende 6 mil ingressos, na minha cabeça ele vende 3 mil ingressos, então eu não posso pagar o que ele tá me pedindo, então eu acho que tem que ter uma, sabe assim uma, uma é uma é, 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 vai e vem, né, é uma mão dupla mesmo assim, sabe, de você, de você falar olha, eu acredito que você vai lotar aqui mas se você não lotar, eu vou te dar esse fixo, se você lotar eu te dou esse bônus aqui, olha só que legal que a gente pode fazer meu o risco é muito menor e isso o mercado lá também é assim então é uma coisa que eu tô é, né, na pandemia inteira estudei e estou me relacionando demais com, os, com os, os talent buyers de lá dessas gigantes e vou levar artistas brasileiros para fazer turnês americanas ano que vem dentro dessa lógica sabe do quanto você oferta e aí nego falo com os meus amigos empresários daqui falo vamos fazer uma turnê segura desse, dessa maneira aqui ó sem, sem sem passar sufoco, vamos. É, é, é isso. isso, isso tá me dando muita... É porque tomar prejuízo em dólar deve ser sinistro. É. <laughs> cara, pensar que o mercado, né, quando a gente era jovem, as histórias do Chantilly, do Pita, travia, trazendo umas bandas, tinha internet. Se a imaginar o um Medina, cara, viabilizando aquele, aquele Rock, in Rio, Rock in Rio, cara nada cara como até, até contando, fazer a planilha que, você tinha, que... tinha planilha, <laughs> você né? escreveu a planilha cara agora você clica <laughs> numa célula ela muda o negócio assim mas é, é, é bacana porque isso te dá por exemplo como eu tô como eu fui sou sei lá empresário de artista até hoje me dá uma visão dos dois lados de não querer apertar nenhum dos lados assim sabe de querer realmente ir no que eu vou no, no que eu acredito então quando eu vou vou levar um artista para fazer seis shows nos Estados Unidos vamos supor eu sei muito bem que eu não posso é, falar pro, pro manager, pro empresário dele aqui, olha, não leva isso, não faz isso, vamos fazer isso e tal. Não. Eu, eu, eu sou, eu, eu, eu vou te falar o que eu preciso. E aí a gente vai ver se dá pra fazer ou não. Mas eu não vou ficar barganhando... tipo, leva menos, menos, sabe assim, não leva esse cara, não sei o que, e a gente faz. E por outro lado, eu, eu preciso que o cara de lá que tá comprando, que ele acredite no que eu tô falando para ele: de que vão. De, que vai ter 3 mil pessoas e que a conta dele vai ser positiva e que ano que vem ele vai comprar de novo outro show e assim a gente vai criando uma parceria um relacionamento é, é, é transparente o que vai ser legal para todo mundo quem tá indo daqui para lá sabe que vai ganhar sabe que vai dar tudo certo que não vai passar um perrengue e o cara que tá comprando esse cara daqui ele a ideia ele não tomou prejuízo ele tem o bar dele ele tem a bilheteria ele tem, enfim ele prometeu uma oferta que eu vou repassar né para esse artista daqui e esse cara vai ficar feliz e ano que vem ele vai, vai falar, pô, vamos fazer de novo e tal, como é que é, e não do tipo é, é tanto é tanto, acabou, é o tanto o cara não tá vendendo nada, não vendeu nada já tá não, vamos fazer um negócio transparente que vai dar certo falando isso aqui dele, ele vai trazer Gurus. a não ser Porra, hoje amiga. É. Ah, é? Quem tá trazendo? O Chantilly. Chantilly de novo? É, pô, é. a história deles, da primeira vez que é. eles trouxeram o Australian Crown, é. essas coisas... É maravilhoso, caras, ele é amigo dos caras, né? Hã? Ele é amigo, né? De vários caras pô, desses é. aí. Mas imagina lá no início, cara. É muito louco, é. né? Esses caras estavam ali... O, cara, as histórias do Polladian, são maravilhosas, <laughs> As coisas de boca, né? Tipo, não é... Nunca, nunca mais será assim novamente, é. né? Isso, isso eu percebi muito também. É, é muito no que você tá falando, né? Lá... lá lá fora assim é, começa que não tem reconhecimento de firma né não existe não, não. você me falou eu falei assinou aqui mas é, é, isso isso eu gosto isso é bacana né aqui você até hoje você tem que mandar um contrato e pedir para imprimir reconhecer firma e devolver pro SEDEX vem que a galera adora histórias os três perrengues que você passou como empresário como empresário ou histórias bizarras, assim, que você contaria pro teu filho, assim. Seu filho, porra, papai, quando você tinha lá cinco anos, tomou-lhe um, um calote ou alguma coisa bizarra. É. Isso vai virar recorte, então tu conta uma história é, boa, porra. Não, <laughs> é, a história boa, pô. Não, conta. Acho que a pior história, assim, foi. foi fazer uma turnê nos Estados Unidos. E isso me motivou muito. Eu queria fazer turnê nos Estados Unidos como promotor, na verdade. É, eu fui fazer uma turnê nos Estados Unidos, eram eram seis shows, se eu não me engano. E hum, a gente tinha negociado um valor de cachê o que para mim já não era legal. Eu acho que você tem que entender os dois lados, né? Mas enfim, foi negociado um valor de cachê. A gente passou o, o valor de cachê e as datas são essas e tal e começa a vender, beleza. Eu viajei três dias antes para ver. Aí é a vantagem de ser empresário para ver Sting e Peter Gabriel né? no Madison Square Garden. Assim E a equipe ia toda num, determin, num, num dia lá. Quando a equipe chegou no aeroporto, as passagens tinham sido canceladas. Todas as passagens aéreas. Por quê? Para Nova York. Quem estava fazendo a turnê, em vez de contratar, eram 24 pessoas viajando. Você vai fazer seis shows cruzando costa, de costa a costa americana, com 24 pessoas viajando, e você não, não bota uma agência de viagem para fazer isso, é um erro grotesco. Então, as passagens foram compradas no cartão de crédito, sei lá. Quando eles foram embarcar, a companhia derrubou as passagens, porque naquele momento, não sei por que a demora, naquele momento julgou que era fraude. Ou seja, esse é um conselho que você está dando é um para quem está começando como empresário. Sim, é, sim. Pode parecer fraude você comprar 24 passagens no teu cartão sim, de crédito. Sim, tem, tem um, um... Você não tem uma... uma, uma você não tem alguém para mídia, você não tem alguém para marketing, você não tem tal... Então, tem uma, uma parceria com uma agência de viagens. Eventualmente... É, Claro que depende muito se o contratante vai te dar as passagens, se as passagens são suas Você e tal, que mas vai emitir. Mas de uma maneira geral, tem uma parceria com uma companhia, com uma empresa dessa. Então isso, só que era para fora, era tinha imigração, tinha visto de trabalho. Era uma viagem para fora, assim. eu eu tava eu tava em Nova York, 20, e, e e eram 21, né, porque eu, eu o, o, o artista e o e mais uma pessoa já tinha ido. Então eram 21, pessoas, 21 passagens. Derrubaram. Era, chegava no dia seguinte, era day off, e no outro dia já, já tinha show. Jesus. Não, Jesus. E, enfim, ela <laughs> conseguiu resolver e começou a mandar as pessoas. Então teve gente fazendo escala em Houston, gente de escala em, em Atlanta, gente da equipe que não falava nada de inglês, precisava mostrar é, onde estava. E aí você caga tudo, porque você estava organizando as pessoas chegarem juntas na imigração americana que é uma que é uma imigração que quer ver tudo certinho os vistos de trabalho tal e tal e você tá mandando um cara para cada canto e o cara não tem a petição de trabalho porque ele estava com o produtor que estaria junto com que um estaria junto foi uma confusão generalizada é, eu comecei a a, a, a a sentir o perrengue dessa turnê nesse dia é, primeiro show é, rolou e a gente tinha que atravessar de, de costa a costa e a gente ia fazer um show em Atlanta também. Quando chegou em Atlanta, eu vi isso ontem no, no show do, do Angra. Paulo Barão postou anteontem. Paulo Barão. Postou anteontem como tava o palco e o camarim do Angra às oito e meia da noite. assim. Foi isso que aconteceu. Em Atlanta. Um lugar lá que não tinha... No mesmo lugar desse posto do Barão? Não, o Barão era aqui no Brasil. Ah. O Barão era aqui no Brasil. <laughs> lá em Atlanta não tinha palco, não tinha som montado, não tinha luz, não tinha nada. E, e o tempo foi passando e tudo. E cancelar um show é muito ruim, né? É muito ruim tá aqui, lá, em qualquer lugar. Cancelar um show é a última... Tem que ser realmente a última instância do negócio, porque dá muito problema, né? Pra tudo, pra todos os lados, e principalmente... Olha, e mais pra... com tudo, é mais lá quando tudo acontece seguro, né? Tudo, é uma confusão. E... Enfim, esse show de Atlanta foi acho que um dos piores shows que eu já fiz na minha vida inteira. Ficou pronto o palco, mas horrorosamente. Ficou pronto, mas horroroso, assim, e, e, e não encheu o lugar também. E, e, enfim, e não acabou aí, assim. A, a gente foi para a Costa Oeste depois e a gente fez dois shows é, lotados, em São Francisco e Los Angeles, mas a mesma coisa na hora da volta. As passagens estavam todas cagadas, assim, né? E, um, e aí assim foi como eu me envolvo muito e acho que qualquer pessoa que tivesse nessa situação ia estar tá muito muito estressada muito porque você tá é a vida de muita gente que está ali sabe e foi foi o meu maior perrengue profissional assim eventualmente você toma um calote aqui um calote ali e depois em algum momento pode recuperar e tal enfim é, é, essa turnê deu problema demorou muito para ser, ser quitada foi uma turnê é, cansativa demais assim para todo mundo principalmente porque não tinha isso não tinha aquilo tudo que foi prometido não, não tava rolando sabe foi muito foi muito foi muito desgastante e mas a gente olha para trás e aprende e supera e isso essa turnê me ajudou muito a entender o que, que eu tenho que fazer para não que meus amigos lá fora não passem pelo que eu passei e eu não tenho nenhum problema de, de, de falar isso porque muita gente fica né não quer contar o que, que aconteceu e tal aconteceu foi um perrengue foi uma uma, uma merda talvez tivesse tido é, pulso firme não tivesse nem embarcado mas e aí ficaria uma turnê manchada pela pelo cancelamento em cima da hora e tal e tal. É porque contratualmente você podia fazer isso. Podia, né? claro, podia fazer. Mas o contratual é aquilo. É uma empresa daqui assinando lá. Eu, cara, mas... Enfim, esse foi o maior perrengue que eu já passei. O teu olhar e... para o futuro é justamente ser esse cara sério que está lá, que, que vai garantir é, de quem tá indo para lá que não vai acontecer o isso. O mercado né? que a gente trabalha, ele, ele já não é dois mais dois. Né? É, é, é várias variáveis, como diz o Humberto. Né? Então, assim você tem realmente várias variáveis. Pode cair um dilúvio, pode... Cara, caiu o final da Copa na mesma hora e você nem, não, não sabia. Ou, enfim, várias coisas podem acontecer. Para um show, principalmente, não dá certo, né? Mas se você se cercar, de alguma maneira, é, é, você tenta reduzir esse tipo, de, esse tipo de, de situação. E é isso que eu quero passar para os meus amigos. para Meus amigos que eu digo, os empresários daqui, para a gente fazer as coisas lá fora tendo uma segurança, uma... Uma segurança é, de produção mesmo, vamos dizer assim. O show vai bombar, o show vai encher. Não, eu já fechou no 4 de julho, em Miami. Foi uma merda. 4 de julho. Não se faz show no 4 de julho, na hum. independência americana. E vocês não sabiam? Não. Procurei, porque assim, você vai, né? Mas falta uma coisa ali, né? Aí, pum. Não se faz show no 4 de julho. E pronto. Aprendi. <laughs> aprendi apanhando tem que seguir também não faz seguir para tudo para tudo bicho eu acho que é a única coisa que para tudo né porque não é religiosa é, né em Miami principalmente tem um evento muito grande que chama Art Basel que ela para também tudo Miami inteira assim a gente até estava com uma turnê do Erasmo adiada, que, que ia ser no Art Base, a gente adiou. Acabou que Pô, teve, cara, né? pior é que eu vi o teu post falando que você ia receber o Erasmo e que era uma emoção, né? É, claro. E né? aí acabou não acontecendo, né? É. Como foi pra você assim? Ia ser pra ele também, uma emoção muito grande. Né? Ele, ele nunca tinha ido. Nunca tinha ido. E, e aí a gente, a gente pensou em levar pra Costa Oeste também, mas aí acabou. Não, vamos fazer Miami e Orlando só. Que não tem erro. Que, que não tem erro e ele vai passear em Nova York. Não vai nem fazer show, vai só passear. Enfim, foi muito ruim. Foi, é, principalmente a gente que tem esse relacionamento com ele, com, com, com a família, né? De, de, de uma maneira geral. Foi muito ruim. Mas. Enfim. É, é muito doido porque sabe que o meu avô, cara, o pai da minha mãe, uma vez ele mostrou a foto, né? Assim. Agora não me lembro se era da, da, da parada de ferroviário, se era da maçonaria. Eu sei que ele falou. Olha, meu filho, todo mundo aqui morreu, só sobrou eu que tô aqui nessa foto e era como se fosse um negócio de colégio. Aí eu lembro que eu era criança que me, não me, me caiu bem assim, sabe? E aí vai, vão sumindo as, as pessoinhas, né? A gente vai ficando um pouco mais velho, vão sumindo as pessoinhas da, das, das fotos. Tanto que eu fui catar a foto do Gugu, aí tinha gente na minha casa de buses, lembra? Lembro, claro. E talvez tenha sido a época que eu Oi. e você ficamos mais próximos, né? É, porque a gente ficava saindo junto e aí porra, por isso que eu te perguntei quando você foi fazer o Cidade Negra, porque eu me lembro que nessas viagens só ouvia Gabriel Pensador aquele <laughs> disco quatro cabeças o quatro e Cabeça. o disco do Cidade sobre todas as forças. Quatro tu cabezas. lembra Maravilha disso? Eu lembro, claro, claro. A gente só ouvia isso, cara. A é. viagem inteira a gente ficava rodando esses dois discos. Que né? é uma obra prima, né, o Cidade Negra o sobre todas as forças. O Sob, o, o, você falou qual? Você falou da Cidade? O sobre todas as forças. Sobre todas as forças, né? A é. gente ouvia aquilo, eu fui, é. eu fui, fui para é. direto, cara. Aquele disco é uma, uma, uma maravilha de disco mesmo. Uma maravilha, banda. né? É, uma, uma banda de reggae, assim, né, cara? Aquilo foi incrível, né? Vem cá, qual é o teu maior sonho hoje, cara? Meu maior sonho? Profissional. Profissional, né? Um possível que você olha, bota ali no teu lembrete e fala sabe assim: uma Isso aqui eu vou realizar, é possível. Sabe uma coisa? É a, Quando eu tava na, na faculdade naquele período todo que a gente falou já e tal eu e a Cássia morreu né e tal eu falei eu vou arrumar um estágio agora eu vou trabalhar porra, peraí. Eu trabalhei seis, seis meses na Michelin não quatro meses na Michelin negócio de carro lá óbvio que não era para mim aquilo né e quando eu, eu saí daquilo eu falei de eu vendedor não de era no um estágio era no um estágio na no escritório área é quando eu saí de lá eu falei vou trabalhar na Universal Music do lado da minha casa, olha os caras que estão aí. Aí eu olhava todos os carros iguais daí eu, do, de Max Pierre, de Marcelo Castelo Branco, de todo mundo. Marcelo, é para mim, é um ídolo. É, eu, eu tenho o Marcelo como ídolo Caralho, mesmo. Caralho, a gente assim. não falou da OBC no início do vídeo, cara. Ah, tem que falar, então fala. Aí. Não, não é que tem que falar, bicho. Não é porque tem que falar, é porque assim. É, eu acho que desses encontros da OBC, talvez eu esteja sendo injusto. Mas você e o Léo, talvez mais alguém que eu tenho que lembrar, são as pessoas da minha vida real, né? É, tem isso. Da minha... vida real, minha... assim. Real, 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 real. E aí eu acho que eu me emocionei e esqueci. <laughs> isso aconteceu com o Léo também. Olha eu falei, Eu falei da UBC no meio, mas olha só que coisa louca, né? Porque eu fiquei felizão, cara, que você entrou aqui. Eu falei, caralho. E a gente tá com a mesa do Prince. Renato também? ficou meio chateado, porque ele achou que ia ser Essa, o Leone. <laughs> é, o Leone. Tá mas é. era o Reato Leone, Renato Leone, né? Renato Leone. A ele... mesa do Prince não foi combinada. Não foi combinada. Não foi combinada. Não foi combinada né? Aliás, foi no Marcelo Castelo Branco. Porra, é, UBC esse ano de 2022. Marcelão, Vanessinha, Carol e todo mundo que apostou nesse podcast, nessa ação dos 80 anos da UBC. Gratidão para sempre, então assim. e, e, e tem muito do Marcelo porque ele era é, é, em 2001, se eu não me engano. Eu, se ele não estava na presidência alguma coisa da Universal, não sei, não lembro se era o Max Pierre, não lembro muito bem, mas era já era um espelho para mim. E eu passei a minha vida inteira sempre no ao vivo, sempre com o escritório, sempre com tudo, mas ficava uma pontinha aqui atrás. De um negócio que eu não realizei, que era ter trabalhado no Universal. Eu tinha isso na minha cabeça, assim, sabe? Era uma coisa que. Ah, o que você mudaria? Tivesse feito alguma coisa a mais, ou algum. Sabe assim, nesse, nesse aspecto? Seria ter trabalhado na Universal, por tudo que eu era vizinho da Universal, eu via tudo lá, eu ouvia. E eu participei de muita coisa lá dentro também, entendeu assim? Mas nunca fui... É, é, é um... Mas você trabalharia numa gravadora? Você acha que você pararia eu, um pouco o que você eu, faz? Eu claro? acho, eu acho, sabia? Eu acho assim, é, é, é uma das poucas coisas que eu não fiz ainda. Eu tenho vontade também, é uma maneira de também é, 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 parar um pouco com viagem, com tudo também, assim, sabe? Eu acho que eu trabalharia numa... Uma gravadora, numa gravadora, numa, numa agregadora, alguma coisa assim. É, é, pra, pra, justamente para trabalhar com um lado que eu não trabalhei e que eu sou apaixonado, que, que continua sendo a música, continua sendo. Só que diferente da emoção do ao vivo, do relacionamento com o artista, do booking, mas um outro tipo de relacionamento com o artista, um outro tipo de, de, de approach. Eu, eu acho, que sim, acho que sim. Se fosse uma coisa bacana, alguma coisa lá fora, por exemplo, alguma coisa de. De, de cuidado com o artista brasileiro lá fora, sabe assim, alguma coisa eu acho que essa sintonia eu acho que eu tenho e eu, seria bacana em algum momento isso aí também porra, maneiro, meu querido e a puleta já foi faz tempo, você perguntou se ia acabar às 10 que horas são, Pretinho? Tá tu se fudeu, Renatinho porra, eu tenho que ir embora <laughs> agradecer bom, aqui. antes de eu te agradecer agradecer que é o BC Pô, estamos chegando ao fim dessa série de 80 vídeos que já passaram de 80 pra celebrar os 80 anos da que UBC. Que foda, que foda. E, porra, cara. Parabéns, parabéns. Que número estamos, Pretinho? 92. 92. Parabéns, porque a gente, eu lembro quando você começou, a gente se falou no começo, logo se, no começo. Seu cretino, meu cretino total. E eu falei, não vou não cara, tu e achou, agora? Tu gente... achou que eu ia fazer polêmica com você, né? Hã? Ficou com medinho. Tá com que... perguntas aí travadas aí que eu sei que pode cortar que eu não, não vou falar, eu não vou falar mesmo. Porra, eu não deixei ninguém, ninguém em situação de saia justa, cara. Ah, eu não vi todos não, mas... Vou, vou não é confirmar não? isso daí. Obrigado, obrigado viu, irmão? E saúde e toda a sorte Valeu. do mundo nesse processo é, USA. É, obrigado, né? Obrigado, Renatinho USA. O que, que cara. o Gugu falaria desse papo aqui agora, se ele estivesse aqui entre nós, hein? Filho, que isso, filho? O que você está falando? Aí? <laughs> saudade do não, moleque. Filho, não fala do cara de que é o não, filho. <risos> <risos> obrigado, beijão, irmão. Valeu, Valeu gente. Beijão. Amei. Amigos aqui na minha frente. É sempre uma grande emoção. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu.